Campeonato Roraimense de Futebol Oferecimento Governo de Roraima EZTEC Perim Casa e Construção Detran Roraima Alfaib, Água Boa Federação Roraimense de Futebol Boa noite nação Cultura Roraima 20.1, 18 horas e 29 minutos. É noite gostosa, marcando a temperatura de 23 graus. Chuva relativa aí de 42%, umidade 93%. Vento de 14 Quilômetros por hora aqui no estádio Flamarion Vasconcelos, o Canarinho, nessa terça, 25 de abril, dia do Contabilista, e vamos te contar tudo sobre a quarta rodada do segundo turno do Campeonato Roraimense 2023. O jogo de logo mais. É, às 18h30, vai atrasar um pouquinho, é entre São Raimundo Esporte Clube e Atlético Rio Negro Clube. E o das 20 e 30 é entre Associação Esportiva Real e Atlético Roraima Clube. Tudo aqui nas redes sociais da TV Cultura Roraima 20.1, no Instagram, arroba TV Cultura RR, no facebook.com, barra TV Cultura Roraima 20.1 e no youtube.com, barra tv cultura rr e também no arroba e nove ponto underline já vamos girar já vamos lá embaixo lá com ele pertinho do campo Rafael Lima bem-vindo companheiro e boa noite boa noite Raniô, boa noite também para o Bernardo é um prazer participar com vocês aqui exatamente como você falou Hoje a gente tem São Raimundo e Atlético Rio Negro. São duas equipes que estão em momentos distintos do campeonato, né? O São Raimundo vem de duas vitórias nesse segundo turno, foi campeão do primeiro turno, então vem com uma campanha muito boa, com muito destaque. E do outro lado tem o Rio Negro, que ainda não conseguiu vencer, foram quatro derrotas no primeiro turno. No segundo turno já teve uma derrota, é o seu segundo jogo, mas com certeza vem motivado né, para conseguir a sua primeira vitória e somar os seus primeiros pontos no campeonato. Muito bem, primeiro destaque inicial aí do Rafael Lima. Mais uma vez, seja muito bem-vindo e vamos com a escalação do mundão. Que vem no gol André Regley, número 1, um. 3, Vinícius Siri, 4, Gui, 2, Rafinha, 6, Caio Fernando, 8, João Paulo, 5, Paulo Menezes, 7, Caio Vieira, 10, Reina. 11 Rafael Barros, 9 Carlos Sá. Esses são os titulares do professor Chiquinho Viana. E o Galo é o Negão da Aparecida, vem dessa forma aqui. O número um é o Raimundo, também conhecido como Leandro, 2 Jambão, 3 Pablo, 4 Manuel. 5 Yarlen, 6 é o Thiago Maia, que não é aquele do Mengão, hein? É o do Rio Negro. 7 Yuri, 8 Souza, 9 Leonan, 10 Juan e 11 Danilo. Esses são os titulares do professor Jonas Manu. Arbitragem. Quem apita é Rodrigo Oliveira. Assistente número 1, um, Gabriel Pereira. Assistente número 2, Alex Tomé. O quarto árbitro é o professor Rafael Carvalho. Todos esses da Federação Roraimense de Futebol. E já vamos dar uma boa noite aqui para ele, meu companheiro aqui de todas, Bernardo Silva. Boa noite, Raniu Almeida. Boa noite aos internautas que estão na nossa companhia. Podem ficar todos aqui, porque tanto este quanto o jogo das 18 horas. Será oito? Das vinte e trinta, mais conhecido É, lá no Piauí a gente fala oito e meia da noite. Então, tanto este quanto o jogo das oito e meia da noite, você vai ver aqui nos canais Cultura. É, o Dernio? Olha, o campeonato já teve 85 gols. O ataque que mais balançou a rede foi do Grêmio Atlético Sampaio. Foi lá já 18 vezes. E a defesa que mais sofreu, meu Deus, a do Rio Negro? 15 gols. Não é pouca coisa. 15 gols sofridos pelo Atlético Rio Negro Clube. E a rodada de hoje, Raniu, já pode definir o primeiro semifinalista do segundo turno. Caso o São Raimundo vença a partida, ele vai acumular nove pontos e garante, na pior das hipóteses, a quarta vaga. Para a decisão e se aproxima, né? é, já garantindo vaga na decisão do turno, aliás na semifinal do turno, do octacampeonato, o que poderá vir com a vitória do São Raimundo também no turno. E o Galo, o Bernardo Silva, historicamente aí é freguês do Mundão, olha, são 30 jogos aí desde, né, de 95, 1995, quando começa a era profissional aí do Campeonato Roraimense. São 30 confrontos, 23 vitórias do São Raimundo, dois empates e apenas cinco vitórias do Rio Negro. O São Raimundo no histórico desse confronto marcou 91 gols. E o Rio Negro marcou apenas 35. Fato curioso, Bernardo Silva, é que desde 17 de abril de 2010, de lá para cá foram 14 jogos, 13 vitórias do São Raimundo e um empate. O último confronto em e dois a dois, o único que o desses últimos aí, oh, vamos lá acompanhar agora aí, já já a gente traz mais aí essas curiosidades aí dos Jogos Históricos. Agora as equipes aí entrando em campo, a equipe do, a equipe do Rio Negro vindo aí com esse uniforme que lembra muito do Vasco da Gama, né, com aquela... Faixa no Aquela peito faixa ali, transversal. transversal exatamente. Né? exatamente. E o Mundão vem com seu uniforme número um, né? Ele todo azul, em detalhes em branco, e agora aquele cumprimento ali né, dos jogadores e vão se posicionar ali para o caro coroa e já já deve ter o hino nacional, né? deve ter esse protocolo, não é isso, Rafael? Exatamente. É, é, daqui a pouco rola aí todo o procedimento de início. Inclusive, Rânio, eu queria dar uma informação aqui que hoje o São Raimundo tem a volta de alguns jogadores importantes, como por exemplo o Tavinho, o Gerson Belão, que é o capitão da equipe, né? Esses jogadores estão à disposição no banco de reserva, mas estavam lesionados e acabaram voltando a ser relacionados hoje. Então, o São Raimundo teve alguns problemas com lesões nos últimos jogos e alguns jogadores já estão se recuperando. Hoje, Gerson Belão, Tavinho e também o Raí. Estão relacionados e estão à disposição no banco. Muito bem. O Belão que tem quase tem mais de 120 jogos aí, né? O capitão que está no estaleiro, mas já está à disposição aí no banco e pode vir aí para campo aí, né? Chegar a marca aí próxima aos 130 jogos com a camisa do Mundão. Então não teremos o hino nacional, as equipes já ali se cumprimentando. Como o Bernardo Silva falou há pouco, o Mundão pode carimbar sua classificação aí, já para as semifinais do segundo turno nesta noite. Então o que eu vim dizendo, meu amigo Bernardo Silva, o último empate aí que o Rio Negro conseguiu arrancar foi em 2019, né? 23 de abril, olha só aí. Ó. Cinco Muito anos, tempo, né? né? É. Quase. Quase quatro, né? É. Há quatro anos, na verdade. E na e... abertura do campeonato de 2020, 22, Anio, o confronto é, entre Rio Negro e São Raimundo, 10 a 0 para São Raimundo, né? Exatamente, foi no primeiro. 22 ou 21, primeiro de maio de 2021, esse aí. 21. Ok. E a maior goleada do Rio Negro foi um 7 a 2 no dia 20 de abril de 2002. Legal. Jogo interessante. O gramado do estádio Flamarion Vasconcelos, o nosso Canarinho, vai sofrer muito. Porque daqui até domingo, Raniu, serão seis jogos. Sete jogos. Tem hoje este São Raimundo e Rio Negro agora. Daqui a pouquinho tem Real e Atlético Roraima. Amanhã tem Gás e a Sampaio Correia do Maranhão. Sexta-feira tem Atlético Roraima e São Raimundo. O jogo da falta de luz, dia 15. Sábado tem a rodada ordinária do campeonato. E domingo tem as meninas do São Raimundo pela Copa. Aliás, pelo Campeonato Brasileiro. Série D, enfrentando o Arcer Murby lá do Acre, na ida. 3 a 1 para elas de lá. Mas aqui vai ser diferente. É, são muitos jogos também tem a chuva castigando aí bem o gramado aí né, do Flamarão Vasconcelos o canarinho então você já vê nas equipes ali posicionadas a, aquela última reunião ali dentro de campo ali das equipes é, o, a equipe do Rio Negro ali com um uniforme ali que lembra muito o Vasco né com a faixa que, transversal uma, uma branca ele, tá? né e Meiões, calções, né? E predominantemente na camisa ali da cor preta, né? Então vai atacar ali para o lado das margens do Rio Branco, à direita do seu monitor, né? À direita do seu smartphone, né? Que você só acompanha aqui nas redes sociais da TV Cultura Roraima. Então já se inscreve aí no nosso canal, tá bom? É... Começa a seguir também o nosso Instagram. E segue também a nossa página aí no Facebook. Lembrando Bernardo Silva que todo dia, né, melhor dizendo de segunda a sexta, né, das sete às oito da manhã tem o Bom Dia meu povo com o Júnior de Lima. Bom demais e meio dia, de meio dia às treze horas ou se você preferir, o que você é um moço exigente, das doze às treze horas tem o Jornal da Cultura. Bom demais. Já teve lá? Já viu? Se você ainda não já, viu, já, já veja. Part... Segunda-feira, das 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. o professor Rodrigues. Começa aqui no Canarinho. Vamos para as emoções e lá vem o mundão. É o Reina, bateu de direita ali, já mandou para fora. Bernardo Silva, menos de 15 segundos de jogo e já temos a primeira finalização, hein, rapaz? É, o São Raimundo mostrando que está com vontade no primeiro ato do espetáculo, já manda um chute a gol. Rio Negro que se cuide. E ali o goleirão Leandro, né, já posicionando ali a bola, né, é já mandando ali o tiro de meta para frente. Caio Fernando vem brigar e coloca ali para lateral, arremesso manual que o Jambão vai cobrar para equipe do Rio Negro. Tá se hidratando aí, né, Bernardo? Tá tomando água boa, né? É, por enquanto Desde estou fazendo De isso. 2007, Bernardo, o maior PH e a mais pura da Amazônia, viu? Água boa. Bom demais. Siri já mandando lá pra frente. Carlos Sá foi empurrado. O professor Rodrigo disse: segue o jogo. Siri recuando ali para o André Regle. André Regle sai do gol. Errou o passe ali. Escorregou o centroavante ali do Rio Negro. Já começa ali jogando no seu campo de defensivo a equipe do Mundão. Muitas poças. Aí no gramado. E aí não pode conduzir muito a bola, né, Bernardo? Tem que tocar, né? É. Principalmente para jogadores habilidosos vai ser complicado. Por esta razão. Não dá para conduzir a bola. Estou vendo um nome diferente que não aparece na escalação, Ranior Almeida. Aquele que vai chutar a bola. E esse número do, do Rio Negro é complicado. Né? É, ele é. Vou pedir ao Rafa para identificar. Parece, parece que o número dele 16. Tá em campo. Gilbala. É, é isso mesmo. Se o Gilbala está em campo, quem de 1 a 11 não está? Tarefa para. Rafael Lima, nosso parceiro aí hoje nas reportagens bola parada para a equipe do galo da aparecida vai levantar a bola lá na área do goleirão André Regli como diria André Reine né Bernardo quem sabe na bola parada né uma é. das formas que as equipes podem se dar bem aí tentando surpreender a equipe do Mundão alguns times do Brasil como o Palmeiras tem uma bola parada Potentosa e o São Raimundo. Mandou lá pra bola, lá pra área. Saiu o André Regley. Já sai jogando com o Reina. Domina o Reina. Afasta de lá. E a lateral, lateral Rio Negro. Quem vem na cobrança é o Jambão. Tem um bala ali próximo. Vai mandar mais lá na frente. Jogou, procurava ali o Juan. Ainda continua com a bola. A equipe do Rio Negro. Mas já tomou o Mundão. Já sai jogando. Breca, toca mais atrás o Caio Vieira. Bem mexida e hoje a equipe do, do São Raimundo, né, Bernardo? Muito. Chiquinho dando rodagem, né? Além das contusões. Departamento Médico. O São Raimundo continua lotadinho. Vai tá vir vai. Reina na entrada da área. Tá valendo tudo. Cruzou. Afasta a defesa. Carlos Sata com ela. Bateu. E ela raspou ali na defesa. E é córner. É o primeiro córner do jogo. É pra equipe do mundão. O Caio Fernando já vai pra bola, Bernardo. É, hoje não tem o Luan para fazer a cobrança do outro lado. Sistematicamente, Chiquinho usa o lateral esquerdo para cobrar. O escanteio do lado direito do ataque e o contrário também, Ranjô. E é Corner. Autorizado. Caio Fernando cobrou na segunda trave. Procurava. Afasta o bala lá de trás. É outro Corner. Agora do lado esquerdo de ataque da equipe do Mundão. Pela posição que o Gilbala ocupa. No campo, Raniu, me parece que não está em campo o yarlen Número 5. Confere aí para nós, Rafa. Já, já o Rafa traz essa informação. O professor Rodrigo foi ali dar uma acelerada. Dizer pro Rafinha cobrar logo. Autorizado. Cobrou o Rafinha. Lá no meio da trave. E... Defendeu o goleiro. Ela sobra. Bate e rebate. Já parou o jogo. Tava na mão do goleiro, né, Bernardo? Aí Sim. não pode, né? É, aí não pode. Mas o defensor do Rio Negro se jogou é, no chão ali para evitar que a bola passasse, embora que o goleiro do Rio Negro, o Raimundo, já estivesse com ela dominada. Detran Roraima, Departamento Estadual de Trânsito. Um abraço para o coronel Álvaro Duarte, diretor-presidente. No trânsito, escolha a vida. Nunca esqueça que o maior tem que proteger o menor. Bem. Avança a equipe do Mundão ali pela direita. Carlos Sá vem brigar por ela, mandou ali pra corner. Né? Tem jogador caído aí, Rafa. Oi, Ronyu. É, eu confirmei aqui com a comissão técnica do Rio Negro, com relação àquela primeira informação: quem não está em campo é o número 11, Danilo. No lugar dele entrou o Gil Bala, né? Com o número 15. O que também não é 16, como nós. Imaginamos daqui. Né? Autorizado o córner. Cobrou de cabeça. O Siri mandou ali por cima do gol do Leandro. E agora já começou a sentir ali o goleirão Raimundo. Raimundo, Leandro em Casa e Construção, venha realizar o seu sonho com a gente. Aqui tem oferta nova todo dia, aberta de segunda a sexta, das 8 às 18, aos sábados, das 8 às treze, na Avenida Capitão Júlio Bezerra, 1637 31 de março. E também na Avenida São Sebastião, 1756 e Horácio Mardel de Magalhães. Tancredo Neves. É isso aí. Bem pertinho na Praça Mané Garrincha. E entre as duas, tem um banco lá que eu não sei o nome. Mas posso saber. É ou não é, Ranil? Com certeza. Ainda mais se quiser colar com a gente. É desse jeito. Já domina. A equipe do Rio Negro tocando mais na frente. Já recuperou. Paulo Menezes está com ela. Levantou a cabeça. Tocou com o Carlos Sá. Já deu o passe. É o Rafael Barros com ela. Tocou mais na frente ali. Procurando ali o garoto Caio, o corte providencial ali da defesa, e é mais um corner. Quando vamos chegando à marca dos oito minutos da etapa inicial, São Raimundo zero, Rio Negro também zero. Ninguém falando de ninguém aqui. Comenta, compartilha. As nossas redes sociais. Autorizado, cobrou lá no meio. Afasta o goleirão. Vai sair pro jogo. É o Gilbala, tá com ela, vai conduzindo. Para, olha, faz o passe, mais na frente. Acabou ali saindo ali para lateral. Lá A... em Belo Horizonte, Ranio, Opa. Também tem bola rolando pela Copa do Brasil. Um dos quatro jogos de hoje. E lá como cá, ninguém falando de ninguém. Entretanto, lá o jogo está com 45 minutos do primeiro tempo. E aqui só oito. Jambão cruzou lá na área de cabeça. Ela passou por todo mundo. É só tiro de meta. Chegou o Rio Negro, né? E chegou é, é, com qualidade. Faltou acertar o último passe. Aliás, acertou o último passe. Faltou a cabeçada para mandar a bola do Yuri para dentro. E vem o Reina na ponta esquerda, vai cruzar a Reina, ele breca pra lá, pra cá, deixou todo o zagueirão, cruzou, afasta de lá e é mais um corner, Bernardo Silva. Outra grande jogada do ataque do São Raimundo. E o Reina, às vezes que ele entrou, ele mudou a história do jogo. Começou como titular no último compromisso do São Raimundo, hoje mais uma vez. E é um jogador que sim, leva muito perigo. Ele tem um, ele, nessa última bola dele, no último terço do campo, é muito perigosa. Um mais um corner, um abraço para dona Sandra Ramada, toda a família Ramada, lá no Rio de Janeiro, acompanhei o Mundão. Autorizado Rafinha, cobrou lá no meio da confusão, para lá, para cá. E, opa, já não vale mais nada. Estava assim em posição irregular, o Rafael Barros. Então, bem assinalado ali pelo Gabriel Pereira. Não, o Gabriel Pereira está aqui, ali... lá é o Alex Tomé. Leandro mandando lá para frente. Subiu de cabeça. Já faz o domínio, tem uma falta para o Rio Negro. EasyTech, Notebooks e Companhia. Tem uma perto de você. São cinco lojas em Boa Vista. Na Pedro Rodrigues, 1828. No Messejana. A Taid Teve, 2785. Liberdade. Presidente Costa e Silva, 938. São Francisco. Também na Jaime Brasil, no centro, né? número 108. E na Avenida Mariome de Melo, 2000. 377 e setenta e sete Tech, é a tecnologia para deixar sua vida mais fácil. Telefone Zap três 7063. dois três setenta três. Fone Zap? É, fone Zap. Olha, gostei. Paulo Menezes dominando no meio, já abrindo na direita, com Rafinha, domina na perna direita, vai cruzar, Rafinha, cruzou. Quem é que vem procurando o Carlos Sá. O goleirão! Ela a breca, já deu a falta ali. Em cima do lance, o professor Rodrigo. Goleiro não cava falta, Raniu. Mas esta meio que foi. Ele saiu nas costas do Carlos Sá, aliás, do Rafael Barros. Com a certeza que trombaria e o árbitro acabou marcando falta. Detalhe, essa história de que o goleiro dentro da pequena área é intocável não procede. É conversa, né, velho? É conversa para boi dormir. Agora por que boi? Ele gosta de não tirar sei. um cochilo. Lá vem Reina pela ponta esquerda, vai se mandando, entrou na área, já deixou um para trás, já perdeu a bola. Cochilou ali o Reina. Tenta sair jogando a equipe do Mundão com o Gilbala, manda lá para frente. Melhor para o Gui. Já domina. Vem se mandando a equipe do Rio Negro. Avança só na bola. Não, falta do João Paulo ali. O João Paulo que foi papai no último final de semana, né, Pedro é? Bernardo? Ah, é. Por isso que ele desfocou, jogou quase. 18, né, no último é. sábado aí, no, no 3x0 contra 3 a 0. o Baré. 3x0. Sem baile, né? Jogo normal. Porque como o gol negativo conta mais. Do que o positivo, não necessariamente nesta ordem. Então, quando você sente o jogo perdido, é melhor fechar a casinha para ficar só no que já está, né, Randu? Perfeito. Já já a gente vai ler o seu comentário, hein? Autorizado, mandou lá na área. Afasta, Paulo Menezes. Quem é que vem? Já domina. Olha, toca na direita com o jambão. Quase ela escapa. Perdeu ali o jambão. Arremesso manual que o Caio Fernando já cobra com o Carlos Sá, tocando ali com o Reina. Reina recuou com o Paulo Menezes, abriu na direita, Rafinha se mandando. Já tocou com o Caio Vieira, olhou, tocou no Rafinha na linha de fundo, no cruzamento, por baixo o corte. E é córner, mais um córner pro Mundão. Um abraço pro Alan Lima. Acompanhando aí na fanpage da TV Cultura Roraima. Seu Longuinho Índio aqui no canal é da Cultura Roraima. Falando aqui um abraço, boa noite. É, um abraço do campeão de 87, o maior do Nordeste. Olha, tá falando Boa. do esporte, né, Bernardo? É. Já cobrou lá no meio da confusão, afasta a defesa lá de trás. Paulo Menezes dominou na, na entrada da área. Ela volta com o Caio Fernando, que bateu ali direto nas mãos do goleirão Raimundo. Vamos de Raimundo, né? É, raimundo. raimundo. É só Raimundo. Mas eu sei que é o Leandro, mas. É. <laughs> mandaram Raimundo, então vamos de Raimundo. É. É. André Regley, domina. Já toca com o Rafinha. Vai dominando no seu campo defensivo a equipe do Mundão. Professor Bernardo está falando aqui, o seu Longuinho, ver. Obrigado, Tem seu que Longuinho. Respeitar, hein? E o esporte foi campeão em 87, porque não jogou contra o Náutico? Olha aí, né? é. Não é provocação. Só quero dizer que lá em Belo Horizonte tá 0x0 para nós. Sabia que nós do, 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 do Náutico estamos ganhando o jogo com esse 0x0, Raniel? Na verdade, estamos classificando. Exatamente. Né? que. o Reina um já deixou o bala para trás, Reina entrou na área, afastou e é córner. Como é rápido e veloz esse Reina. É danado ele, tem uma perna esquerda forte e mesmo no gramado prejudicado em função da chuva, ele está conseguindo conduzir a bola, Raniu. E invariavelmente leva perigo a defesa do Rio Negro. E é uma falta, é um minicórner que vai cobrar ali o Caio Vieira, pertinho ali da entrada da área. Vai levar muito perigo ali para o goleirão Raimundo. E o zagueirão Sérgio Siri está por lá, paquerando a bola. Mais conhecido como filho do presidente. É, desse jeito. Zagueiro como pai. Cruzou. Afasta a defesa lá de trás. Quem é que vem? É o Rafinha. Mandou direto ali nas mãos do Raimundo. De pé na esquerda, de muito longe, que não é a boa. A bola chegou morta para o goleirão do Negão. Rafael, e a movimentação aí do professor Jonas Manu, do professor Chiquinho Viana. Oi Rony, o, o técnico aqui do Rio Negro já está mais agitado, sempre orientando a equipe. O Chiquinho está assim, tá mais calmo, tá mais calmo, tá preferiu observar primeiro. Daqui a ali passa alguma orientação, mas está mais calmo do que o técnico do Rio Negro. Via Carlos Sá, ele deu a falta retroativa. Esperou ali, a não? conclusão de que se o Carlos Sá levaria efetivamente vantagem. Quando concluiu que não, marcou a falta, fez certo o nosso Rodrigo Oliveira. Ex-FAF, né? Agora faz parte aí do quadro da Federação Roraimense e a CBF também, né, Bernardo? É, passou aí. Passou nos testes. Ele é esposa, não é isso? Exatamente. Siri, abrindo na direita com Rafinha. Rafinha manda lá na frente, que é que vem... Afastando lá de trás, já tomou a equipe do mundão e é só arremesso manual. Não vai ser fácil, mas o São Raimundo precisa repensar essa infiltração, Ranio. E tocar a bola pro Rafael, né? Se ela não chega no Rafael, vai ser difícil o São Raimundo passar desta última linha da defesa do Rio Negro passar com qualidade, né? Tem que passa. fazer o pêndulo, né, Bernardo? Isso. Uma hora tenta atacar por um lado, depois por outro, não Isso. só por um para não ficar penso. Isso. Afasta a defesa lá de trás, Cai, Fernando experimentou e volta com ele. Vai sair ali fácil ali para o goleirão. Raimundo. Primeiro lance o Rafa Barros estava em posição irregular. Se a bola passa, fatalmente seria marcada. A amplitude até que tá sendo boa, Ranho pelos lados, mas como você disse, o pêndulo o facão, a infiltração final ali entre a linha, nessa linha de quatro do Rio Negro, a bola não está chegando limpa. Andréa Pereira nos acompanhando aqui no nosso Instagram. O arroba TV Cultura RR. Vai se mandando ali o Reina. Vem na linha de fundo. Na entrada da área. Levantou a cabeça. Cruzou. E é mais um corner. Acho que já é o quinto ou sexto, né? É, por aí. Não, estou. Daqui a pouquinho vamos dar uma olhada no scout. para ver quantos escanteios já pro São Raimundo. Deste lado aqui, muito mais que do outro lado. Em função da profundidade dada pelo Reina. E da qualidade que ele tem e tem sobrado em relação ao seu marcador. O nosso querido Thiago Maia. Já cobrou na segunda trave, subiu e ficou fácil ali para o goleirão Raimundo, mandando a equipe sair ali de trás para mandar ela lá para frente. Já mandou, vem brigar por ela, já ganhou ali o João Paulo, afasta lá de trás arremesso manual. Vem se mandando agora ali pela direita. Parece que os jogadores do mundão ouviram o Bernardo ali. Estão jogando mais agora com o Rafinha. Estão uhum. ouvindo aí o nosso comentarista da palavra fácil. Passou o Rafinha, tentou um chapéu, mas afasta a defesa lá de trás. Vem brigar por ela. É o Bala contra o Fernando. Melhor ali para o. Paulo Menezes só recuando ali com o Guigui. Mais uma vez o Guigui jogando ali com a touca de natação, né, Bernardo? Exatamente. Pode ser em homenagem ao Igor, que é limpador de piscinas na vida real. O Igor? O Igor, o Baixolinha. É, ma, mas ainda faz parte do elenco? Fa, quer dizer. É que ele vai e vem, né? É. Bom de bola. Ele é igual o dinheiro da minha conta, Ranio. Bate e volta. Some desaparece. E a falta já marcada. O jornalismo local tem espaço aqui na cultura. É o Jornal da Cultura Roraima de segunda a sexta, das 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. E é um jornal sensacional. Não. Bão demais. Você que ainda não viu, segunda-feira. Começa meio dia. Gubala faz o giro. Vamos chegando aos 21 da etapa inicial. O jogo até aqui morno, né? Com algumas tentativas ali do Mundão, né? A equipe do Rio Negro por enquanto só se defendendo. Deu um chute no gol só, né, Bernardo? Só um. Aos sete minutos levou perigo. Uma falha? Falha não, né? A bola foi alta e o Iuri não alcançou. Vem se mandando, o Carlos, é Sa... o Caio Vieira com ela. Faz o cruzamento. O que é isso, Caio Vieira? O, oh, oh, Caio? Assim não, Caio. O Caio tá faltando ali para ele, olha. Mais velocidade e estabilidade. Sabe é. quem tem isso, Bernardo? Hum, quem, quem? Al Fiber. Ah, Fiber. Você é só... pesquisa os planos, viu, Bernardo, no é. Zapfone. Oh, 4009 yeah. 8460 DDD 95. Opa, então você já sabe: internet de qualidade é com a Alfiber. E o Detran, Bernardo, já, já a, gente, a gente traz aqui onde é que tem é um... atendimento ah, é do inventário. Detran. É variado, o pessoal pensa que é só ali na Brigadeira Eduardo Gomes, mas não é. Não, não é descentralizado. Vem se mandando! Carlos Sá, faz o cruzamento! Procurava ali o Rafael Barros e é mais um corner. É mais um é córner. Um. O Chalacão da Massa tá por aqui, Dona Lia também, dando boa noite, falando o seguinte: boa noite, Bernardo. Uhum. Ah, tá ligada lá em Paulista, é né? Paulista, torcedora do Santa Cruz. Que toda e... vez que joga com o náutico, perde. Autorizado, Rafinha cobrou curta na entrada. Afasta a defesa do Rio Negro lá de trás. Já sai com ela dominada, Paulo Menezes, tocando mais atrás com o João Paulo. Vira o jogo lá na direita. Caio Vieira tá com ela. Vai pro Rabisco, Caio. Chamou para lá para cá, faz o cruzamento. Afasta ali o Manel ali de trás na entrada da área, podia Vai dar entrar. falta não, disse, segue o jogo já sai jogando, será se vê um contra-ataque do Rio Negro? Não. não, melhor para o Guigui já desarmou, tocou com o Rafinha Rafinha Breca, para pensa, olha, toca mais no meio, devolvendo ali com o João Paulo, João Paulo para Guigui já deixou com Paulo Menezes, conduzindo bem a bola, tocou com o Caio Fernando Caio para lá, para cá foi para individual, deu aquela mergulhada e a falta, né Bernardo? É, falta bem marcada uh, pelo senhor, pelo senhor árbitro. E houve sim a falta cometida pelo camisa número 10, o Leonardo Rio Negro. O é. arroba W Araújo Zero acompanhando aqui no, no nosso arroba TV Cultura RR, né? Diretamente do Alto Alegre. Um abraço aí pra turma boa de Alto Alegre, hein? Particular pra família Viana. Já cobrou, afasta lá de trás, quem é que veio? Sai jogando. A equipe do Rio Negro não pode perder aí. Jambão, já faz o lançamento lá para frente, para ninguém. O Riri Mivaldo, Hirim Messias, acompanhando lá no Bairro da Liberdade, dando aqui, boa noite. Boa noite, Riri, obrigado pelo carinho da audiência, tá bom? Um minuto para Pai Sandu e Fluminense pela Copa do Brasil, jogo 2 de hoje. Serão quatro. Pai Sandu tem que fazer quatro, né? Se quiser... 3. Classificar, é. Vai dar pênaltis. Ah, foi 4 a 2 Já ah. cobrou. Quem é que veio? E defendeu o Raimundo. Era o Caio Vieira. Chegou ali no carrinho. Você acompanhando aí no nosso replay. Se recuperou ali o Raimundo. e Defendeu ali. Mas o quase gol. Que quase, que quase. E ela passa. Você tem razão, Raniel. Foi 3x0 o jogo lido para o Flusão. Tá jogando fino da bola. É o dinizismo. Caio Fernando. Tocando ali com o Reina. Saiu ali em lateral. Jambon vai cobrar. Cobrou curta. Ali com o Souza. Falta em cima do Souza. Dona Lucimada, alô, Raniouro Almeida, opa, Dona Lucimã, um abraço aí para todos vocês no Rio, tá bom? O Dais o Daz tá ligadinho aí no jogão, do, é, nesse jogão aí do Campeonato Roraimense, legal. É. Fica, fica aí que tem todo o restinho desse primeiro tempo, o segundo e também teremos Real e Atlético Roraima. Já cobrou direto ali pra área. Pegou o regra, já sai no contra-ataque, procurando o Caio Vieira, mas já recuperou. A equipe do Rio Negro vai se mandando, vai tentando jogar, mas já perdeu. Reina, vai se mandando o Reina. Paulo Menezes se apresentando. Era pra ele. Melhor ali para o Jambão. Mas o Caio tomou o um drible da vaca ali. O Caio. Completou bonito ali. Que drible, hein? Jambão, sai jogando mais no meio. Já dá o passe. Afasta de lá o Guigui. Gilbala. Tá com ela. Perdeu. Segue o jogo. Tá falando o professor Rodrigo. Reina. Se mandando. Pela esquerda. Aí dominando. Na entrada da área. Pra lá e pra cá. Já tocou com o Carlos Sá. Ele ajeita pro Rafael Barros. De bico! Pegou na defesa. Já jogou com o Caio Vieira. Que dá um chute. É tanto o Caio, né, meu amigo? Bernardo, é. Hoje. E no mesmo time, né? É. É o Caio de lá e o Caio de cá. Tu já pensou se os dois Caios jogam na mesma faixa de campo? Bem, um abraço também pra Mel, acompanhando a gente ali no Bairro da Liberdade. É isso, CH084, todos os jogos são no mesmo estádio, no Canarinho. Quando vamos chegando aí aos 28 da etapa inicial, zero São Raimundo, zero Rio Negro, ninguém falando de ninguém por enquanto. Gui, abrindo na direita, com Rafinha. Rafina tem uma avenida ali, né? Tem quase uma Ville Roy ali, podia se mandar. Preferiu Lá em jogar Belém, com. Não tem uma avenida, mas o Fluminense já abriu o marcador. 1x0. Um o papão agora tem que fazer só cinco. Só Dá isso. tempo. Só foram jogados cinco minutos. <risos> <risos> é, né? É no Mangueirão, esse jogo? É, no Mangueirão. Casa Cheia. Opa! O pegou no braço, hein, Jamão? É Meteu esse, o braço né? na Podia bola. Um amarelo, é o nosso Jampão. Como não havia aquela chance clara e manifesta, segue o jogo. Chalacão aqui observando bem, o Rio Negro só se defende, não ataca. É isso mesmo, Xalacão. E tá dando conta por enquanto, né? E olha só, Bernardo, onde o Detran está, né? Além da sede que fica ali na Brigadeira Eduardo Gomes, 4214 é Aeroporto, né que atende de segunda a sexta, lá das 8 às 14, também ó, tem uma agência no, no Cidade Satélite. Yeah. É, é oh, rapaz. Na okay. rua Jaime Meirelles, número 33. De segunda a sexta, das 8 às 14 também. Que, no que Raiado é. Sol, viu? Na também. rua Três Maria, número 139. Lá é de segunda a sexta, das 8 às 17. E se mandando ali o Rio Negro, e também na Casa do Cidadão, que fica ali na rua, e diz o Galdino da Silva, número 2425, e lá é de segunda a sexta, das 7h30 às 13h30. Pra quem não conhece, é a Casa Amarela que fica em frente ao Campo do Cachorrão. E hoje, Raniô, o Detran começou com um atendimento estendido, um pouco mais longo, vai até às 10h da noite, Como é que beleza? Ou é oito? Que maravilha, hein? Às dez da Pessoa manhã. Pessoa que não tem tempo, né? É. Às dez ah. da noite, nos shoppings Garden e Pátio. Afastou lá de trás, Manel. Então, quem não tem tempo, vai passear no shopping com a família. Aproveita e dá aquela consultada nos, nos débitos do carro e pode ir pagando, né? Não necessariamente você tem que pagar tudo de uma vez. Já já vou chamar o Rafael Lima para perguntar se já tem alguém no trabalho de aquecimento. Afasta de lá a defesa do Rio Negro, tenta sair jogando. É o Yuri, vai conduzindo, olhou, deu passe lá na frente, já interceptou o Siri, sai jogando ali o xerifão, tocou com o Caio Vieira, já entregou com o Reina. Reina, pra lá, pra cá, dominou mais na frente, com o Carlos Sá, que já tá impedido. E tava mesmo. Oi, Ranião. Por enquanto. Alguém aqui... é aquecendo por aí, nos Os suplentes das equipes, ou querido Rafael? Por enquanto não, todo mundo sentadinho, todo mundo quietinho. Ainda ninguém aquecendo, por enquanto. E tá frio aí embaixo, né, velho? Com certeza, aqui já tá um friozinho gostoso, né? Agora o tempo abriu um pouquinho, mas o gramado muito pesado, dá para notar que isso tem atrapalhado o desempenho dos jogadores em campo. E o Xalacão falando que o Rio Negro é o time dele lá no Amazonas. Arremesso manual. Já cobrou o Caio Fernando com o Paulo Menezes. Rafinha. Breca. Já entrega ali com o Guigui. Caio Fernando. Levanta a cabeça. Vai cruzar. Cruzou o Fernando. É pro Rafa. Já está jogando ali a equipe do Rio Negro. Será se vê um contra-ataque aí para o Galo? Mandou lá na frente. André Regli já está nela. João Paulo. Cai Fernando recuando ali com o Guigui. olha, joga ali com o Caio Fernando, já devolvendo Rafael Barros, indo buscar a bola aqui no meio. Siri ganhou mais uma lá por cima e ele marcou a falta do Rafael Barros ali. Você vendo aí todos os detalhes aí? Bem no... marcado, acertou o Rodrigo Oliveira. No detalhe ali, o, da imagem ali, o quarto árbitro, professor Rafael Carvalho. Vai ser a é cocada aí, o Hélio Garcias, do BV Esportes. Já mandou lá na frente. Quem é que vem? Rafinha. Aí saindo lá de trás, a equipe do Mundão. Faz o lançamento, procurando o Reina. Afasta de lá o zagueirão Manel. O que já deve ter mais de 40 anos, tranquilo, né, Bernardo? Ah, tem. Faz um, um jogo sensacional hoje. Considerando, inclusive, o gramado prezado e a pressão que tem sofrido, embora que o São Raimundo pressione sem muita qualidade. É aquele domínio é, falso, não diria, porque há um domínio efetivo. Mas não há efetividade neste domínio, ou seja, não traduz a superioridade em números, ou seja, não faz gol. Pelo menos não fez até agora. W Araújo falando aqui para ficar de olho aqui no Yarlen, que é bom de bola o número 5 aí da equipe do Rio Negro. Yuri, tá nela. Vai bater direto daí, Yuri. Deixou na cobrança e bateu mesmo, rapaz. Bateu. Em cima do Caio Vieira. Afaça de lá o Rafinha. Arremesso manual. 35 minutos da etapa inicial e segue São Raimundo zero. Rio Negro também zero. Deu reversão, Bernardo? Eu confesso que não estava de olho, mas reversão aqui tem sido muito comum. Está bem frequente aí, né? Tá. E algumas. É, o jogador bate no lugar que o árbitro considera que não é ali. E ao invés de mandar voltar, eles têm dado reversão. Vem se mandando a equipe do Mundão ali pro ataque. Já recuperou. A equipe do Rio Negro não concluiu uma jogada, né, Bernardo? Nenhuma. O São Raimundo sobra na qualidade, mas de novo, não tem efetividade, Raniel. Precisa traduzir isso em gol. Porque se ficar neste domínio que... Termina na intermediária no seu campo de ataque. O jogo termina 0x0. Caio. Faz o lançamento lá para dentro da área. Afasta lá a defesa. Gilbala, já faz o passe. Procurando ali o Leonan, Vai se mandando. Na direita, vai bater, Leonan, Bateu carimbou ali, o Siri. E ela rebate. Já vem com o garoto Caio Vieira, que sai jogando com o Rafinha faz o domínio ali o Pivô, o Carlos Sá já deu o passe Ela já Tem fez falta. a falta o Xalaca aqui falando aqui excelente narração narrador da diplomacia, os comentários também do Bernardo Silva e o seu Longuinho já vem provocando aqui os flamenguistas, né? Tá falando aqui um abraço do campeão de 87. Que é isso, hein, seu Longuinho? Eu já disse para ele. O Náutico não tava. Vem se mandando... Olha que saída bonita do zagueirão. Deu um chapéu no atacante. Já vem se mandando. É a equipe do Galo tentando alguma coisa ali, mas não vai, né, Bernardo? Não vai, também não tem aproximação, né, Raniu é, Esta bola, quando chega aqui no meio campo, para fazer é, a transição, aí não tem ninguém. Só tem gente do São Raimundo. Então não tem a transição. Guigui jogando ali com o Reina e ele mais uma vez, o veterano Manel, o zagueirão. Aonde um mais? Faz um grande jogo hoje. O Editônio aqui falando dali Mundão e o Sérgio Siri chamando ali o departamento médico é isso Rafa exatamente agora ele tá caído no chão ali conversando é o Caio Fernando Caio Fernando já levantou já está tá tudo bem não toca a vida Reina ali na bola para. Deixou? Para o Caio Fernando. Na verdade, para João Paulo. João Paulo já cobra. Dentro da área, uma jogada ensaiada ali que não deu certo. Vai se mandando no contra-ataque. A equipe do Rio Negro já chegou. A bola não passa do meio-campo, meu amigo Bernardo. Paulo Menezes tomou a bola do jogador do, São... do Rio Negro como se tivesse. Como se fosse um adulto contra uma criança. Fez o lançamento lá para a área. Afasta a defesa. Ela sobrou na entrada com um Caio. Caio Vieira tentou ali o cruzamento. Raimundo chegou e evitou a saída. Filuca, comunicação visual ponto congelo. Core fitness Vou falar já já, seu Longuinho, calma. Seu Longuinho tá pensando que eu não vou dizer gol do Cruzeiro, né? <laughs> tá ligado? É, seu Longuinho, gol do Cruzeiro. E aqui vamos chegando aos 40. Caio Vieira abrindo lá na direita. Com o Carlos Sá, já deu tapa. Rafinha afasta a defesa. No jogo de sábado, a equipe do São Raimundo demorou cinco minutos para. Fazer um, né? para vazar a defesa do Baré. E hoje tá tá mais competitivo. 41, 0 a 0. Mas vem tentando a equipe do Mundão. Com o Rafinha. Faz o cruzamento. Ela desvia. Vem na esquerda. Jambão já recupera. Sai jogando ali Jambão. Mas é guerreiro esse Caio Fernando. Os dois aí se conhecem, né? É. E caiu ali o Jambão. Hein? Nove minutos lá em Belo Horizonte, Ranio. O William marcou para o Cruzeiro. Agora o confronto está empatado. Um a um. Dona Lucimar, um bora mundão. O Bernardo toma aqui a água boa dele. Afinal de contas, desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia. Água boa. E a equipe médica do São Raimundo atendendo o jogador do Rio Negro. Nesse momento, a classificação da chave B, né? O São Raimundo vai liderando com sete pontos, já contabilizando aí. Esse empate, lembrando que o São Raimundo joga na próxima sexta-feira, jogo isolado, às 19, Bernardo. 19:30. E e detalhe, esse jogo aí é portões abertos, tá? Você que comprou o ingresso, ficou chateado naquele dia do blackout, você pode voltar aí que você vai é entrada franca, é entrada liberada na próxima sexta, tá? E quem não comprou também pode vir. Hoje e sábado e os outros e os demais Tem jogos. Sempre. E tanto vindo quanto não vindo, você pode assistir o jogo nas redes sociais da TV Cultura e aos sábados, boa. O jogo das 6, 18 horas, na TV aberta canal 20.1 com imagens em 4K. Já falo para você, esse jogo é em 4K. Vai ser no próximo sábado, dia 29, entre Associação Esportiva Real e Grêmio Atlético Sampaio. Jogo bom. Jogo vai ser bom, hein? Ixi. E o seu Longuinho tá falando aqui que o Náutico, né? Tão falando aqui de Copa do Brasil, ele, o Bernardo, ainda está no jogo, né? Tá palho. Está no palho. Artilharia do campeonato é do Robemar com sete gols. E o Blazer pode encostar nessa noite aí. Vai jogar daqui a pouco pela equipe do Real. Tem cinco gols. Arremesso manual. Reina. Agora jogando mais no meio. Já deu passe. Se jogou ali, ó. E lembrando que todos os jogos ao vivo, ó, desde a terceira rodada do segundo turno, é ao vivo, viu? Ao vivo, é, em todas as redes sociais da TV Cultura Roraima 20.1, no Instagram, arroba TV Cultura RR, no facebook.com, barra TV Cultura 20.1, no youtube.com, TV Raimundo já cobrou ali subiu a placa Rafael de Acréscimo boa Rafael vai, vai já já trazer agora. informação pra gente o Raniel dois minutos de Acréscimo vamos até 47. e sete uma chance aí do Carlos Sá passou ali perigando é só tiro de meta Sedmar aqui acompanhando a gente, Antônio Diniz, Udso, Fabrício. A turma acompanhando no arroba TV Cultura RR no Instagram também, viu? Gilbala não conseguiu alcançar. Recua ali para o goleirão André Regli. Vai para lá, para cá, sai jogando ali com o Guigui. Caio Fernando tocando ali com Paulo Menezes levanta a cabeça já entrega mais no meio com o João Paulo abrindo com o Rafinha na direita cruzou a faça de lá já está parado tudo e já deu a falta de ataque de ataque o Armando começa a ficar nervoso Raniel de martela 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 e não passa porque além da efetividade da boa ação ou das boas ações da defesa do Rio Negro, tem também o fato de o São Raimundo não estar, os seus atacantes não estarem numa noite das mais inspiradas. Por isso, 0 a 0 ainda. Quando você falou, eu sei que você ia mandar aquele verso aí do bonde do Tigrão, hein? Você falou martela, martela. É, martela, martela. Eu sei martela, que você ia mandar aquele martelo, martelão. Fim de papo nessa etapa inicial. São Raimundo, zero. Rio Negro também zero. Ninguém falando de ninguém aqui. Governo de Roraiba, o futuro já chegou. Chegou mesmo. Fim de papo um 0 a 0 xoxo, o que esperávamos acabou não acontecendo que seria o gramado atrapalhar muito o jogo não que não tenha atrapalhado porque num gramado nesse estado vamos lá Rafael com você muito bem eu tô aqui com o técnico do Rio Negro Jonas Manu boa noite Jonas Amanhã é aniversário do Rio Negro, 49 anos do clube. O que, é que o time pode fazer para dar essa vitória de presente para a torcida? Sim, a gente. Boa noite a todos, né? Parabenizar a TV, a gente está fazendo essa excelente cobertura. É... Mas em... e como amanhã é aniversário do clube, a gente quer dar esse presente para toda a torcida do Atlético Rio Negro. E em empenho os atletas parabéns nesse primeiro tempo. Pegamos um adversário muito difícil, que é o São Raimundo, um adversário que impõe muito respeito, Então, mas o jogador está todo mundo de parabéns porque. Não é qualquer adversário, o São Raimundo é considerado um dos melhores times da região norte. Mas o Rio Negro hoje está demonstrando que, que tem camisa, tem peso. Então, parabéns a todos os atletas. E agora é consertar, conversar com os atletas para votar no segundo tempo e tentar a vitória? Sim, sim, vamos em busca, nós vamos em busca dessa vitória. No, no momento algum a gente vai se inibir, entendeu, com todo respeito mas a gente vai em busca dessa vitória, que é importante a gente precisa dessa vitória, desses três pontos diante do grande adversário que é o São Raimundo e pode ter certeza que garra não vai faltar de todos os atletas do Rio Negro Tá certo, obrigado Jonas, eu volto com você, Raniô Maravilha Continuamos contigo aí, Rafael você tá com o Reina, né? É isso mesmo, Rony. eu estou aqui com o rei na camisa 10 do São Raimundo. Um dos destaques do primeiro tempo, né? Fez muitas jogadas pela esquerda. O que é que precisa acertar para poder o São Raimundo fazer o gol e sair com a vitória do segundo tempo? Não, é, temos que eu, eu acho que temos que acertar o último passe. A gente está chegando, está chegando mais. Não está acertando o seu último passe para concretar a finalização. Aí no segundo tempo vamos tentar fazer isso aí para ver se podemos não anotar o gol. Tá certo, muito obrigado, Reina. Agora sim, eu volto com você, Raniel. Maravilha! E agora a gente vai pro nosso break já já voltamos com muito mais. Campeonato Roraimense de Futebol oferecimento: Governo de Roraima, EZTEC, Perim Casa e Construção, Detran Roraima, Alfaibe, Água Boa, Federação Roraimense de Futebol. Navegue com Alfiber, a número 1 em um é internet 100% fibra ótica da cidade. Qualidade de conexão e estabilidade para você. Planos residenciais e empresariais com Wi-Fi Mesh incluso. É potência de sinal e cobertura de internet. Assine já. Planos a partir de R$ 69,95. Conte também com Alfiber Store. E conheça o nosso mix de melhores produtos. Tudo em informática para você: smartphones, notebooks, caixas de som, gamers, tablets e muito mais. Inove seu mundo com Alfiber. Ter um filho é ver nascer o amor. Ouvir e orientar este filho é ver nascer a confiança. Participar da sua educação é ver nascer um cidadão. Uma educação voltada para o bem começa em casa, segue na escola e acompanha seu filho pela vida toda. Juntos, cuidamos do ensino, da segurança e do futuro de nossos filhos. Paz em casa é paz na escola. Governo de Roraima. Atenção no trânsito e também nas dicas do Detran Roraima para você. Proprietários de veículos com final de placa 2, 3 e 4, fiquem atentos às datas de vencimento do IPVA e do licenciamento. Quando você paga o IPVA em dia, os benefícios são para todos, com investimentos nas vias públicas, educação, saúde e outros setores. E você indevita multas e regulariza o seu veículo. No trânsito, escolha a vida Detran Roraima. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo, Lupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não? A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha super lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo, baixo não, opa, ah, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia, água boa. Só ela tem pH de 7.80, rei de flor, índio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa, água boa. Quando a gente muda pra melhor, casa nova, vida nova, construíram, reformaram, do básico ao acabamento tudo. Em só lugar, na Perim tudo vou encontrar variedade, qualidade, amor pela sua obra. Na Perim tudo vou encontrar variedade, qualidade, Perim casa e construção. Perim casa e construção, amor pela sua obra. Perim casa e construção. melhor atendimento, as melhores condições de pagamento e a garantia que só a Easy Tech tem. Maravilha, voltamos aqui, né? Estamos no intervalo de São Raimundo Zero, Rio Negro também zero. É a quarta rodada do segundo turno do Campeonato Roraimense 2023. É isso, lembrando sempre dessa turma que você está vendo ali nas placas publicitárias, né? É o diferencial aí do Campeonato Roraimense chegando firme. Assim como a Filuca Comunicação Visual, Ponto Congelo, Core Fitness, Perim Casa e Construção governo de Roraima, o futuro já chegou. Então vamos lá, Bernardo, seu nosso comentarista da palavra fácil, vamos falar aí dos melhores momentos aí que o seu Ronaldo teve trabalho para achar aí os melhores momentos, né? É, mas esse aqui é os dois, foi a primeira vez que o Rio Negro chegou dentro da área do time do São Raimundo. Mas a bola acabou caindo tranquilamente nas mãos do goleiro André Hegley. Logo em seguida, aos três, o São Raimundo respondeu com o Carlos Sá, que chutou para fora numa boa das muitas jogadas interessantes desse número 10, Reina, que é um jogador de muita qualidade. Falta alguma coisa ali, não sei o que que não não está dando liga. No jogo passado ele se entendeu muito bem com o Cante, mas hoje com o Rafa Barros, as jogadas para a finalização, aquela jogada mais aguda, o último, a última bola não está se encaixando, não se encaixou nesse primeiro tempo. E com isso, o 0 a 0 acaba sendo indiscutível, Rani. Eu Não vou dizer justo, por Pelo volume de jogo apresentado pelo time do São Raimundo, era para estar com alguma vantagem no placar. Mas não está, não porque o goleiro do Rio Negro fez grandes defesas, um aos cinco, e só não lembro de outra, porque o São Raimundo também não chegou forte, não chegou com uma boa última bola. Lá pelos oito, de novo, o Rio Negro chegou, mas chegou dentro da grande área, uma bola sem força que o André Regli mandou para fora. Foi o único escanteio para o Rio Negro contra nove do São Raimundo que eu contei aqui. E o jogo seguiu, mas seguiu muito morno. Muito morno, muito frio. O estado do gramado contribui muito para que o jogo seja truncado, amarrado. E, inclusive, acaba, de uma certa forma, favorecendo a equipe do Rio Negro, que não é um time tão entrosado. Assim como este São Raimundo que está em campo não é entrosado. O que também acaba contribuindo. Para a ausência de jogadas mais agudas e de gols. De resto, são bolas trocadas. O jogo toda a vida da intermediária do campo de defesa do Rio Negro para dentro da área. As jogadas de fundo não têm saído. O pêndulo, a infiltração, o facão. Também não, embora o São Raimundo faça boas jogadas pelas beiradas do campo, uma quantidade muito maior, pelo lado esquerdo com o Reina. Tá faltando Rafael Barros. tá faltando Paulo Menezes Raniô, que no jogo apoiado que o São Raimundo sempre propõe, a bola passa por ele, quase que sistematicamente. Mas hoje ela tem passado muito pouco pelo camisa 5 do São Raimundo. Mas é certo que, agora no intervalo, o Chiquinho vai dar aquela chacoalhada na galera. Talvez faça pelo menos duas mudanças, eu espero, para reforçar o meio-campo. Uma, talvez ele coloque, eu colocaria o Juca, talvez até no lugar do próprio Paulo Menezes, para dar mais fluidez. Que normalmente, para dar aquela fluidez que normalmente o Paulo Menezes dá e hoje não tem dado. Então, se ele coloca um jogador mais forte e que está, inclusive, com mais vontade, não estou dizendo que o Paulo não esteja, mas o Juca está com sangue no olho, está precisando mostrar serviço, porque um elenco numeroso, como é o caso do, do São Raimundo. É necessário, sim, que os jogadores tenham oportunidades, como o Chiquinho está fazendo agora, está dando oportunidade para todo mundo. Mas o resultado não está saindo. E por isso eu espero que ele faça mudanças no meio-campo e no ataque para que ache o gol logo no início do segundo tempo e o jogo passe a ser um jogo melhor. Este lance agora, o Carlos Sá carrega a bola. O Carlos Sá também parece que o campo não está ajudando, né, Rânio? Parece preguiçoso, não é o caso, mas ele tem sido muito lento. E num campo pesado, o jogador lento acaba não contribuindo para o jogo coletivo. Por isso, eu espero que ele coloque... O canteiro está contundido? Não, né? tá com a cara de... De poupar mesmo ali, sim, tanto sim, ele, sim, Juninho... É, o Juninho... É o próprio Belão que já está recuperado. Rafa trouxe a informação de que ele está é, no banco de reservas. Sim, o nosso, ele está com a 18. É, o Juninho está no banco de reserva O Iranildo, não sei se ele colocaria. Mas acho que o próprio Tavinho, que está no banco... Mas não é o melhor cenário para dar cancha, para devolver a forma e o ritmo de jogo para jogadores que voltam de contusão, como é o caso principalmente do Belão, que passou muito tempo, e do Tavinho, que tem jogado no sacrifício nas últimas três partidas. Nem isso, Raniu. E num campo pesado como esse, né, acho que não seria uma boa colocar o Belão assim, né, já de cara. Uhum. Eu sei que seria interessante, né, aumentar ainda mais esse número de jogos aí, Sim. né, mas a, a preocupação é mesmo com esse retorno, né, uhum. Deus ali vai que lesiona, né, então né? segura, né, acho que seria segura. importante essa vibração dele ali no banco e uma outra oportunidade aí, ele volte aí, né, quem sabe até como titular, né. Perfeito. Embora que o, o cenário do campo não é promissor, Anil, não. Porque à medida em que o tempo vai passando, o campo vai recebendo a quantidade enorme de jogos que receberá só esta semana, serão seis. Dois hoje, dois sábado, sete, na verdade. Um quarta, um sexta, contando domingo. O, o sábado próximo, seis mesmo, né? São seis. É, então. A tendência desse gramado é piorar. Mas hoje tem o agravante de ter chovido o dia inteiro. E nós já estamos agora. São quantas horas, Rani Almeida? 19 h Parou de chover. Mas o Rafael está lá embaixo e tem essa informação mais qualificada porque ele está ao ar livre, Rafael. Já agradeceu o Ivonizio Lacerda Júnior, aqui, é, meu querido Bernardo, traz a informação aqui que Gerinha, Carlinhos Souza, Panda e Alain Rosário estão suspenso né? Ou seja, tomaram o terceiro cartão amarelo. No jogo certo, né? É. Para cumprir contra o Rio Negro. Perfeito. Ivonizio Lacerda, que está acompanhando a nossa transmissão, lá no bairro Caçari. Mora em Caçari. Rafael, e tem gente preparada aí para entrar, né? É isso mesmo. Quem tá preparado para entrar aqui é o Tavinho. Eu vou já confirmar aqui no lugar de quem que ele vai entrar. Bernardo, e quando todo mundo tiver à disposição da, da equipe do São Raimundo, é, Reina tem vaga nesse time titular? Querer, Não. Eu sei que tá querendo demais, né? É, ele tá querendo muito, mas ele joga na faixa de campo... Ocupada pelo Kantê. E o Kantê é mais forte, é mais habilidoso, é mais rápido, é mais jogador do que o Reina. E do Rio Negro, opa, agora sim é a entrada. Do próprio Reina. É isso mesmo, ah, Ranhô, Bernardo. Tavinho. O Tavinho vai entrar aqui no lugar do Reina. Para dar isso. fluidez, que eu tava dizendo no meio-campo. Eu disse Juca, ele colocou o Tavinho, que dá mais fluidez ainda. Do que o próprio Juca Maranhão E será se a equipe do Rio Negro segura esse empate, dá o presente, como muito bem trouxe a informação, que amanhã o, o nosso querido Rafael Lima, que amanhã completará 49 anos, né? O, o... Atlético Rio Negro Atlético Clube. Clube. Atlético Rio Negro Clube, né? Rio Negro Clube. E a última vez que empatou com o São Raimundo foi em abril de 2019, quatro anos. Faz tempo. Pode ser que sim, Raniu, mas não tem bola para isso, não nesse time que está em campo. Que perdoe o mais otimista dos torcedores do Rio Negro, né? Sim. Só a verdade. Com a devida venha. Exatamente. Professor Rodrigo ali conferindo tudo de forma bonito, né? Camisa é. rosa. Parece que trocaram, né, Rafael? É um rosa. Não tá, Raniô... não? Raniô... Opa, Rafael. O... Rio Negro já voltou para o campo. Conversei aqui com o técnico Jonas. Nenhuma alteração. vem com o mesmo time do primeiro tempo. Obrigado, Rafael. Maravilha. Então vai começar aí o segundo tempo. A equipe do Rio Negro agora vai atacar aí à esquerda do seu monitor. Começa a etapa final. Paulo Menezes tocando no meio com João Paulo. João Paulo abrindo na direita. Com o Rafinha, tentou o passe ali dentro da área, já afastou a defesa. E a falta. Tá vindo? Chegou querendo com sede de bola e Já fez a falta. Falta ali para equipe do Rio Negro cobrar na sua intermediária. A cobrança ali, o Manel mandando lá pra frente. Procurava ali o Gilbala. Vem brigar por ela o Leonan. Leonan e Guigui. Tavinho. Tocando ali com Paulo Menezes. Dizendo ali pros colegas passarem. Tavinho, já tocou com o Rafinha. Rafinha, olha. Tocou mais no meio com o Caio Vieira devolveu tá vindo com ela levantou a cabeça faz o cruzamento ali para entrada da área tá com o garoto Caio Vieira já fez a falta ali deu pisão falta houve mas me parece involuntária ou seja não haveria segundo a minha ótica razão para o cartão amarelo Ranulfo então sai o primeiro cartão amarelo do jogo, do jogo. Pro. Rapaz, eu perdi. Ajuda aí, Rafael. Já já o Rafael traz aí para quem saiu o cartão amarelo. Arremesso manual. Pra... Equipe do Mundão já cobrou ali, Rafinha com o João Paulo, faz o passe, vai se mandando na direita. O Caio Vieira, o cruzamento e o corte. Providencial ali do Manel, já ia fazer ali, né? Já tava preparado ali o Carlos Sá, Bernardo. E aí o Manel tirou para corner. Carlos Sá, é só pedir pro Rafael confirmar lá com o quarto árbitro, mas me parece ter sido quem recebeu o cartão amarelo já estava de bote pronto para marcar. E a já cobrado na segunda trave. Quem é que vem? Afasta de lá e é mais. Não é só mais. Só tiro de meta. É mais um tiro de meta. Mas o jogo, Randy, em função da conversa do Chiquinho Viana no vestiário e também da mudança da troca da entrada do Tavinho, vai ser muito mais intenso nesta etapa final. Ranio. Rafael. Confirmei aqui com o um trio de arbitragem, foi o segundo amarelo da partida. O Caio Fernando tinha tomado no primeiro tempo e agora o Caio Vieira, número 7. Então, os dois Caios aí, o Charás, amarelados. Mandou lá para frente, já domina no peito ali o Tavinho, perdeu. Recuperou o Yuri, a falta ali em cima do Yuri. Marcou falta do Paulo Menezes. Biliscou por baixo. Governo de Roraima, o futuro já chegou. mandou lá na frente. Vem brigar por ela ali Léonan. Já domina na entrada da área, o passe pro Gilbala. Já derrubou ali a falta com muita sede ali o Gilbala acabou Fez falta, a falta no Guigui Lá em Belo Horizonte, Ranho, tá com cara de pênalti. 41. 1 a 0 para o Cruzeiro. Siri. Em Belém do Pará, 44. 2 a 0 para o Flusão. Que tazão mesmo, né? Pediu a falta ali o Yuri, não foi nada. Segue lá pelota. Carlos Sassi mandando na direita, tocou mais atrás. Sai jogando ali o Manel chutão lá pra frente, Caio Fernando, segue o jogo de ali o professor Rodrigo, Leonan, o passe com Jubala, tentou a devolução muito forte tava procurando ali o Thiago Maia, que não é aquele, hein? Não é aquele do Mengão, é o do Rio Negro Guigui. Já tocando no meio com Paulo Menezes. Mais na frente com João Paulo. Levanta a cabeça. Tocou com o Caio Vieira. Mais atrás, devolvendo com João Paulo. Passe mais na frente. Vem brigar por ela ali o Rafael Barros. Arremesso manual para o mundão. Rafinha. Tocou mais atrás com o João Paulo. E tá impedido, hein? É, voltava da posição de impedimento. Bem marcado, Ranio. Um resultado interessante hoje no campeonato espanhol. Ah, o 4x1 do. 4x2 do Girona. Do Girona, né? Pra cima de Los Galáticos. Quebrando a banca aí, né? É, quebrou literalmente. Nenhum acertador. Na loteria esportiva. Caio Vieira, ganhou. Já perdeu ali a falta, não. Segue ah, o jogo. É tá dizendo ali pro São Rodrigo o estilo europeu, Olha né? Aí. Deixa jogar, né? Tavinho vem ali no meio. Já fez o passe, dominou no peito, o Rafael, tirou do goleiro. Afasta, a defesa, afasta, não. Sai jogando bonita, Agora sim afastou. Zagueiro lama, defendeu. Olha, Olha só a dominada ali do Rafael, cara a cara com o Raimundo. E o Manel salvou, saiu jogando bonito. Mandou lá na frente. E o Negro não consegue ganhar essa segunda bola e também não consegue sair tocando ali, né? Uma ótima noite para a dona Ana Paula, torcedora do mundão, diretamente do Rio de Janeiro. E o olha, por exemplo, de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã, tem Bom Dia, meu povo, com o Júnior de Lima. Show bola, hein? O Rafael Lima. Mais duas alterações, pelo que eu tô vendo aqui. O Juninho já está preparado para entrar. Belão também, aparentemente, está se arrumando aqui para entrar em campo e re restrear pelo São Raimundo. Richard Coelho marca o segundo do Cruzeiro. E o sonho do Náutico já era. Acabou Deu um a... alívio pro torcedor do Cruzeiro. E o Belão vem aí, Bernardo. Belão e Juninho, hein? Pra alegria da família Ramada, né? Perfeito. Alegria, Alegria do pessoal lá de Belfort Roxo, hein? Belão em campo. Belão em campo. O gol não saiu. E nós já estamos chegando aos 10. E o Chiquinho. Que é bola na rede. 16, Juninho. No lugar de quem, Rafa? Rafael? O Juninho vai Caio entrar no lugar do Caio Vieira. 8, Belão, no lugar de. E o Gerson Belão entra com a 18 no lugar do Caio Fernando. Pronto. Os dois amarelados e os dois Caio. Agora acabou a história de Caio, né? <laughs> é ou não é, Rafa? Exatamente, Bernardo Raniô. O Caio Fernando tomou o amarelo no lance aqui com o lateral do Rio Negro, o Jambão. E agora, no segundo tempo, Perfeito. o Caio Vieira ali, na entrada na área, aliás, do Rio Negro. E agora teremos outro jogo. Sai jogando ali a equipe do Rio Negro, mandou lá pra frente. Léonan vem brigar por ela, com Gilbala. Melhor para o Guigui, já tá parado o jogo. Falta aqui, falta lá. Tá, tá falando ali o professor Rodrigo. Mandou lá na frente, quer é que venha o Siri? Tá viva, melhor ali para o goleiro. Já tá parado ali o lance. Lipe Filho perguntando aqui: a TV Cultura RR vai transmitir em canal aberto ou não? Sábado, sábado. Seis horas. Isso. Da tarde. Associação Esportiva Real e Grêmio Atlético Sampaio. Jogo bom. Vai ser bom isso aí. E decisivo, Raniu. É. Quem perder, começa a respirar por aparelhos. Siri não quis saber de brincadeira e mandou para lateral. Arremesso manual. Al Mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone. R$ 8460 Intervalo em Belém, de Fluminense 2, Papão 0. Para ficar com a vaga, o Pai Sandu precisa fazer seis e não tomar nenhum no segundo tempo. Tá faça a vida do papão, hein? Não mesmo. A falta ali. Chegada firme. Sentindo bastante ali o jogador do Rio Negro. Jambão já pega a bola ali para mandar lá na área do goleirão André Regle. Se o Jambão fizer um gol, estará consolidada, aplicada a lei do ex. Não é, Raniu? Ah, é isso mesmo. Cabia daí, hein? E ele tentou, Bernardo. Mandou! Já pensou rapaz! Era se o Boca Bendida do Bernardo ia acertar de novo, rapaz? No sábado ele mandou uma, né? Mas aí Certeira. o lance, Esse lance aí dizer o que aconteceu. Rafael Lima, a informação. O técnico Jonas do Rio Negro mandou todos os reservas para aquecimento. Deve ter mudança daqui a pouquinho. E, e Rafael, aqui ainda não está sendo respeitada aquela recomendação, né? Só pode cinco, né? Aqueceu. Depois desse lance. Léo na, na entrada da área, dominou. Na perna direita. Já faz o cruzamento. Afasta ali, sai Opa. jogando bonito. E a falta. Pode dar cartão, professor. É, aí. Inapelável. Cartão amarelo aí para o Yuri. Yuri com H, hein? Bonito nome. Então tá todos, né, Rafael? Tá todos aquecendo, não é isso? Exatamente. Tem oito atletas do Rio Negro aqui é. é aquecendo. Começaram agora há pouco o trabalho de aquecimento e como eu disse, em breve deve ter mudança no galo. Muito bem. Tavinho, dominando no meio. Já, já manda lá na frente. Com o Juninho. Juninho no cruzamento. De cabeça, Carlos Sá. Passou por ele. Na entrada da área. Já tomou. Rafael Barros com ela. Vai passar a Rafinha. Tocou nele. Levantou a cabeça. Cruzou na entrada da área. Afastando ali a defesa. Você vendo aí no replay? Cruzamento ali. Na verdade, errou ali o cabeceio e mandou para fora. Tiro de meta que o Raimundo vai cobrar para o Rio Negro. Filuca, comunicação visual. Ponto congelo. Core Fitness. Rafael Barros, o passe lá na frente. Era pro Juninho. Jambão. Vai se mandando Jambão na direita. Foi para jogada individual ali. Ganhou o arremesso lateral. Deixou mais atrás. Faz o lançamento para o Leonan. Melhor ali para o goleirão André regley que sai jogando com o Siri. Ela parou ali na poça, mas conseguiu jogar com o Rafinha. Rafinha manda lá na frente. Ele marcou a falta ali do Rafinha. Rafael Lima. Conversei aqui com a comissão técnica do Rio Negro. Daqui a pouquinho vai sair o Leonan, camisa 9, para entrar o Felipe Magno, camisa 13. Muito bem. Um abraço para um dos maiores da história do futebol horrorimense, professor Roberto Silva, está no Instagram aqui da TV Cultura, falando que transmissão. Obrigado, professor Roberto. Vindo do senhor é uma honra, hein? Aí veio o negro, era a chance. Bernardo Silva Gilbala mandou ali muito embaixo, hein? Muito embaixo, mas ela chegou boa para ele. Se acerta o chute, ranhou, e ele mirou no ângulo alto esquerdo do goleiro André Regle. É que pegou muito embaixo e quando pega embaixo da bola, ela vai para Tem mais substituição do São Raimundo. Vão entrar o camisa 22 Quinha e o camisa 13 Luan. O ali dormiu no ponto, me dá bem que o Manuel tá sempre atento. Então vai sair o Carlos Sá, né, Rafa? Não, não, essa seria a substituição do Rio Negro. O 13 no 9. Do Rio Negro. Quem lá de Mucajaí, Quem é A terra que do Progresso que tá recuperando a ordem. Ela jogou Copa São Paulo, né? É, garoto bom. Atacante para melhorar ali o ataque. Vai entrar justamente no lugar do Carlos Sá. É, vai entrar, vai sair aliás o Carlos Sá e o Rafinha e entram o Quinha e o Luan? Perfeito, Rafa. Mandou lá na frente. Afasta de lá o Gui. Quinha tocando aí pela primeira vez na bola. Deixando ali com Paulo Menezes. Recuperou. Gilbala. Caiu ali. Melhor para o Guigui. Guigui jogando com o Juninho. Juninho deixando mais atrás. Com o Luan. Vai se mandando. O Luan. Luan que fez aniversário essa semana. Juninho. Dominando na linha de fundo. Cruzou de direita. Quem é que vem? Afasta a defesa lá de trás. Mas já perdeu. Tá Tavinho com ela. Deu tapa na esquerda com o Paulo Menezes. O Paulo agora fazendo a lateral, né? Que é a dele também, né? Cruzou na entrada da área. Afasta a defesa. tá Tavinho com ela. Veio na boa. Na perna canhota. Luan. Ajeitou. Bateu direto. Luan defendeu Raimundo. Defesaça ali do Raimundo. Belo chute do Luan. E ela volta ali na intermediária do Galo. Guigui. Com o Luan. Luan, um passe mais na frente. Vai se mandando o Luan. Na entrada da área, cruzou rasteira. Bateu ali no Manel. E no Manel não. E é mais um corner. É, é o décimo primeiro, décimo segundo, Bernardo? Décimo terceiro. Décimo terceiro. Dona Lucimar. Bora mundão. Agora. Estão animadas ali com a entrada do Juninho. O clube lá na área e o gol! Gol! Rafael Lima, foi o Rafael Barros mesmo? Foi o Rafael Barros mesmo, viu? E completando aqui aquela substituição que a gente tinha dito, entrou o Felipe no lugar do Leonama. Maravilha, o medo do narrador de errar o nome do autor do gol, hein? <laughs> Bernardo Silva, detalhe é, do gol. O lance do gol verdadeiramente aconteceu aos 18 minutos quando pela primeira vez um chute. Efetivo no gol do Luan. O goleiro rebateu. A bola saiu para escanteio, 13 terceiro da série. E na cobrança do escanteio do próprio Luan, a bola sobra para o Rafael Barros, que é um artilheiro, sabe fazer gol. E ele tira finalmente o primeiro zero do placar. E este time do segundo tempo, nem de longe parece o do primeiro. São Raimundo, Raniu. Maravilha, maravilha. Então sai o gol. É. <laughs> Campeonato Roraimense é na TV Cultura e aqui não tem 0 a 0 não, meus amigos. Já mandou lá na frente. Tavinho. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura, Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta-feira, das 12 às 13 horas, com Angélica Santiago e Brena Lorena. E com esse resultado, São Raimundo, mais do que nunca, líder da chave B. Fazendo 100% de aproveitamento. Rafael Barros ali em cima. Este foi o gol de número 20 do São Raimundo, e 86 do campeonato. Bela marca aí do Mundão. E lembrando que ainda tem muitos jogos ainda aí. Sim para fazer, né? Depois deste, deste ainda tem dois. Olha aí. Pela fase de grupos de classificação. São Raimundo marcou nove gols no primeiro turno, três na semifinal e final. E agora oito no segundo turno. E o autor do gol tá sentindo aí, né, Rafa? Seu chará. Não Exatamente, Ronyo. O Rafael está no chão. A, a... O pessoal da, da comissão técnica do São Raimundo já está lá vendo se está tudo bem com ele. Daqui a pouquinho eu trago mais informações. Água boa desde 2007, o maior pH e mais pura da Amazônia. Lembrando que já já vai ter Associação Esportiva Real e Atlético Roraima Clube. E ele narra, Bernardo Silva. Será o sétimo jogo deste segundo turno. Quarta rodada. No dia 15, dois jogos, mas só um foi disputado. Faltou ele... luz. Perem casa e construção, venha realizar seu sonho com a gente. Aqui tem oferta todo dia, abertas de segunda a sexta das 8 às 18, ao sábado das 8 às 13. Na Avenida Capitão Júlio Bezerra, número 1637, 31 de março e Avenida São Sebastião, 1756 e Horácio Mardel de Magalhães, Tancredo Neves. Atendimento pertinho. pelo Zap no 95981000363. É o Zap Fone da Perim Casa e Construção. Ranyo e Bernardo. Oi. Ai, Só lembrando que se o Rafael não tiver condições de voltar o São Raimundo vai jogar com um a menos. Já fez as cinco substituições. Perfeito. Já levantou a mãozinha ali? Já está em campo? Mas bem observado aí pelo Rafael Lima aí, né? Então, temos aí pelo menos aí mais 20, 25 minutos de jogo. E aí, se caso alguém lesionar, já já sabe. Já Rafael, bateu. tá na área, bateu de canhota! Era o Quinha. Bateu... dizer, o Rafael com essa velocidade era <laughs> é o Kinha, Bateu sentir, seco, né? rasteiro e para fora. Raimundo na cobrança lida, tiro de meta. Valdemir Bentes, aqui nas palminhas, aqui no arroba TV Cultura RE. Show de bola. Raniu, terminou lá em BH e deu eles. Os Bom, azuis. Sei que vai, vai ter São Paulo e Ituano, você não fica falando o resultado, não. É o quê? <laughs> ah, fico, eu sou falador. E amanhã teremos oito jogos pela Copa do Brasil, dos 16 desta terceira fase. Quatro hoje, oito amanhã e outros quatro na quinta-feira. E a falta ali se contorcendo bastante de dor. O atleta do Rio Negro. Agora, Randy, se o São Paulo perder. Eu não vou dizer que o outro ganhou, não, tá? Eu só digo isso quando é o Náutico. O outro ganhou. Pronto. E a dona Lúcia Marramada comemorando demais aqui o gol no chat aqui no nosso canal no YouTube. Cobrou lá em cima: André Regra e sai de soco. Opa, e pode dar até cartão aí. E vai né? rolar. Cartão amarelo para o Gil Bala, Gilbala. meu Deus. parecia um Deus. tanque ali para cima do André Regli. Ô, Gil Bala. Amarelo para ele aos 26 da etapa final. Governo de Roraima, o futuro já chegou. Então já já teremos Real e Roraima, hein? Os A dois é com R, né? Real e Roraima. Marcou hum? o quê, Rafa? Falta pro São Raimundo. Já cobrada, Rafael Barros, tocou ali com o Juninho. Juninho, na intermediária, levanta a cabeça. Sai jogando Juninho, com Quinha, já perdeu e a falta em cima do Juninho. Você falando aí de Real de Roraima, é um da realeza e o outro é milionário, né? Pelo menos no hino, né? E no histórico, né? É era uma equipe conhecida como o, os milionários. É que o tempo passou e eles ficaram lá na história, né? Sei que você ia mandar aquela do Jean Giovanni. <laughs> não, eu não sou, eu torço pro gás, não dá para me dizer que o tempo passou e eu sofri calado. Nossa senhora. Meu Deus. Deus. Futebol e Boi Mo é aqui na TV Cultura Roraima. Jogando ali, Luan, mandou mais na frente, já faz a fita de corpo, faz o cruzamento, que é que vem? Tentou ali tomar o Luan, mandou para fora ali o Thiago Maia, arremessou o manual Mundão. Opa, já cobrado ali, um susto ali no goleirão Raimundo e é córner. É, o Pablo quase ajuda, o São Raimundo. E aí você já vê os atletas do Real aquecendo ali atrás, já já em campo. E à esquerda do seu vídeo, a turma do Atlético Roraima Clube, o único a participar de todas as edições do Campeonato Roraimense de Futebol. A gente diz né, que a Ferrari, né? A Ferrari na Fórmula 1 nesses 73, 73 anos. De e no f... próximo final Mas de semana é de todos. tem baratinhas. Você torce para quem ou para qual equipe, Anil? Ah, eu sou modinha, né? Modinha. Eu sou Red Bull agora, né? Tem um campeão lá, bicampeão, né? O, o primeiro título foi no Apito. <laughs> um abraço aí ao que era o presidente lá, a comissão lá ajudou mesmo. É, ajudou bem. Ai, ai, ai. Cobrou, olhou, bateu! Desviou ali o Raimundo. E ela sobra, ela volta. Quem é que vem? Você vendo aí no replay ajeitada. Que Tavinho chegou inteiro, ali. né? Do Tavinho, hein? É, chegou inteiro Aqui na bola não boa. Não perde nada. Luan, cruzou, afasta o gigante Manel lá de trás. Arremesso manual, quando vamos chegando a 30 da etapa final. São Raimundo continuando aí com 100% de aproveitamento até aqui. No, no segundo, segundo turno. turno. Bem lembrado, empatou no primeiro contra a equipe do Real. Senão estava 100% a competição inteira. A bola voltou a rolar no magueirão E o papão da Curuzu, o Valdemir Bentes, está perdendo. Vê como é o time dos outros, eu digo que tá perdendo, né? Ah, é? Quando é o meu, eu digo que o outro ganhou. Tocou ali na entrada da área. Mandou forte demais pro Juninho. Xalacão da massa. Raniô, eu pensei que a gente não ia ouvir o inigualável A sensação, eita. Saiu, aqui não tem zero a zero não, Chalacão para alegria da dona Lúcia Marramada e toda a torcida do Mundão, tá rindo aqui o Bentes. O Bentes. É. Ele sabe que eu sou desses. Quinha, vai se mandando Quinha até o cruzada, forte demais. E é só tiro de meta. Dona Lia tá ligada Dona Lia, agora a senhora é mundão a senhora é real, a senhora é gás fala aí pra gente aí, pra quem que a senhora tosse um pouquinho de cada, como é que é esse coração aí que eu sei que é Santa Cruz aí em Pernambuco já tocou Freguês do Náutico <laughs> Juninho Quinha deu passe bateu, Paulo Menezes chegou firme ali Deu o drible da vaca no Tiago Maia, mas na hora da finalização errou a pontaria. Mas foi uma Esse... jogada interessantíssima. E se fosse futebol americano, era três pontos, que era fio de gol. É, desse jeito. O Bento está falando aqui, intriga, é intriga da oposição. Não, senhor. 2 a 0 pro Flusão. Três minutos o segundo tempo. E o Paysandu perdendo. É o jogo Náutico-Cruzeiro, deu vitória do Cruzeiro. Tá bom, né? Tá bom. É. Cabuloso. A... Cabuloso. Cabuagem do Timbu, virou abóbora. Raniô. Rafa. Substituição no Rio Negro. Entram os camisas 20 e 17. O camisa 20, Darlan, e o 17, Gustavo. E sai Juan, camisa 10, e o camisa 15, Gilbala. Repete o nome do 17, por favor, Rafa. Gustavo. É o Gustavo, camisa 17. Ok. Bala já tinha cartão amarelo. Técnico Manu se protege. E tenta, Ranio. Olha que coisa bizarra. Garantiu 1 um a 0 contra pensando no saldo de gol oh. porque o Gilbala tem cartão se ele parece não ter gostado de tá brabo né é, essa cara você vendo aí num detalhe valente a, todo valente até a onça pintada lá do Piauí correria de medo <laughs> Lasqueira. tô te falando e Bernardo o Rio Negro só tem um empate só Até um empate naquele contra... jogo contra o Baré que ninguém quis ganhar o do Baré inclusive bateu um pênalti que a bola foi cair lá em Santa Cecília lembra disso Rafael? é o, é o que isolou né isso André Regle, jogando ali com o Guigui. São Raimundo com as mudanças. Do técnico Chiquinho. Buscou o gol, conseguiu e desacelerou. Arrefeceu. Me parece muito seguro de que 1 um a 0 será mantido. E está jogando para cumprir tabela no que se refere, como diria a Titia Dilma, ao tempo de jogo. Vem brigando ali no meio, já recupera, quem sabe. Contra-ataque do Rio Negro. Levando ali pela linha de fundo. Já recuperou. Conclui, Bernardo. Não, era isso. Era dizer que o São Raimundo me parece muito seguro de que não tomará o empate e está satisfeito. Demonstra isso claramente em campo com o azar Embora seja um time muito perigoso. Ainda restam pelo menos 10 minutos de jogo. E há tempo sim pra fazer Cruzou mais. Luan afasta a defesa lá de trás. Chalacão ranhou. Estamos só na metade do campeonato e esse gramado do canarinho tá castigado, beleza? Será que vai aguentar até o final do campeonato? Diz aí. Vai, vai sim, tem que aguentar. Vai. Por duas razões. A primeira é não ter alternativa, né? A segunda é que na próxima semana ele vai descansar aqueles quatro dias entre terça e sábado. O problema todo, é esta semana, incluindo domingo, que já não é desta, Ranio, que também tem tá jogo. O das meninas contra aquelas lá do Acre que ganharam de nós. 3 a 1 Mas aqui a história vai ser outra. Luan levantou a cabeça, tocou no meio com o Tavinho. Ajeitou o Belão. Paulo Menezes tocando mais na frente com o Quinha. Quinha vai para cima da marcação, vai para lá, bateu. Quinha por cima do gol. Dona Lucimar Ramada falando aqui, ótima transmissão, abraço, valeu dona Lucimar, tamo junto. Legal. Se liga sempre aí na TV Cultura Roraima. 20.1. Daqui a pouquinho, Raniu, 8h30 da noite. Quando começar aqui, começa lá também. Onde tudo é grande. Ituano. E São Paulo. Com técnico novo. Velho, mas é novo. E se mandando, Luan já tocou com o Juninho, bateu! Desviou ali no contrapé, mas se recuperou. O Raimundo, você vendo aí no replay. E lá vem o Rio Negro. Lançamento, errou o cabeceio. Deixou um braço ali o Belão. Mas segue o jogo, disse o professor. Normal. Luan. Recupera. Yuri. Fazendo o lançamento lá pra frente. Paulo Menezes. Recupera e sai jogando com o Quinha. levou para frente Quinha cruzou rasteira Manel tirando ali para a corner gigante Manuel agora Raniô as duas intermediárias do campo o internauta consegue perceber aí em função do, das infiltrações das zonas mais utilizadas do campo estão bem gastas Desgastadas, lá vem ela. Cruzou de cabeça e é gol! Sai do chão, torcedor do mundão! E de a a sensação que leva o ápice da emoção do futebol! Você, Guigui! Ampliando o marcador para o mundão... Rafael Lima! Chamei o Rafael para você, viu Bernardo? É um, Uma jogada... Parecida ali que... Que acidental... Na finalização, no arremate final do Gigi. Bola bate no chão... Sobe, bate no travessão e entra... Mas o importante é que foi foi gol e o São Raimundo que eu dizia há cinco minutos atrás que parecia satisfeito com um a 0 e estava mesmo agora lá vai ela Arnil e é gol que leva o ápice da emoção você Paulo Menezes não deu nem tempo comentarista comentar o um gol já saiu outro o chute, chute foi usado ali do Paulo Menezes e quem quisia que não... na verdade Juninho ali... Juninho confere Rafa Confere. Então foi o Juninho, hein, gente? Bernardo. Foi o Juninho. Então eu dizia no gol número 2, Anio, da jogada central. Esta não. O Paulo Mendes bateu forte, rasteiro e de biquinho de chuteira quase imperceptível. O Juninho, e por isso nos traiu aqui, desviou, mas mesmo que se o Juninho não tivesse desviado, ela iria pro gol. E vem para mais. É o Belão na linha de fundo. Cruzou, forte demais, mas vai pegar o Juninho. Lá do lado direito. Cruzou, rasteirinha ali, o Luan. Na entrada da área. Vai pra dividida. Fica brigando ali na intermediária do Rio Negro. Já tomou o Juninho. Tá querendo mais, tá querendo ampliar. O saldo de gol, equipe do Mundão. Anil. Rafa. A arbitragem deu gol para o Rafael Barros, tá? Meu Deus. É, nem outro. Mais um chute ali. E não deu tempo contabilizar o gol 87 do campeonato. Agora já são 88. Anil. Yuri. Vai tocando bola a equipe do Rio Negro, tentando fazer o seu de honra. Vai dominando, tá chegando na entrada da área, bateu, defendeu o André Regley, que quase não trabalhou essa noite, hein? É, ele veio passear. Se não fosse o estado do gramado, ele estaria de uniforme limpinho. Então, pra tristeza da dona Lucimar, tristeza barra alegria, né? O gol é. do mundão, só que não foi do Juninho, tá? Foi do Rafael. Não foi nem do Paulo Menezes que eu sugeri no primeiro momento, nem do Juninho que eu também sugeri no segundo momento. Na verdade, foi do Rafael Barros, que com isso vai a 4, né, Ranil? Quarto dele. Encosta no Blaze, que tem cinco e se aproxima do Robemar, que tem 7. Boa. É, e agora o São Raimundo tem. 44 22 gols no campeonato. Etapa final. Mundão goleando aí, a equipe do Rio Negro por 3 a 0 e tá querendo mais. Souza. Ultrapassa, Ranhô. O gás, inclusive, o São Ramiro. Deixou o braço ali, vai tomar um cartão de graça. E é vermelho. De graça, Belão. Retorno do capitão. Deixou o braço. Tá certo, apanhou por baixo, mas não tinha que revidar. Então... Espera. O árbitro marca e a expulsão foi justa. Mas eu dizia dos gols, Anio. Né? Agora o São Raimundo lidera a artilharia do campeonato com 22. E o Grêmio Atlético Sampaio está nos 18. Estacionado. Então fica com um agora nessa reta final um a menos aí é só a sair equipe. de campo do mundão. para não demorar mais né e ah. opa teve mais uma agressão um empurrão ali Sérgio Siri sem necessidade é o veio que um que jogador que vai fazer ali o professor Rodrigo Oliveira vai expulsar o Tá expulso, jogando água, o membro, você vendo tudo aqui, você não perde nada. Na TV Cultura, você vendo tudo, expulso o membro ali da comissão técnica. do Rio Negro. Do Rio Negro. Raniu. é com você. A arbitragem estava pronta para dar cinco minutos de acréscimo, mas com essa confusão a tendência é que aumente. Com essa recomendação nova aí de ter que dar o tempo que ficou parado o jogo? Restaurar o tempo? Vou fazer uma correção aqui, Ranil. Eu disse que o São Raimundo havia ultrapassado o gás na artilharia, mas ainda não. O gás marcou 23 contra 22 agora do São Raimundo. Quarto árbitro. O Daniel Alejandro tá nesse jogo, Ranil? Não. Não. Tá ajudando é um, ali. É. Ele tá de quê aí, Rafael? Tá de vigia? De segurança? De fiscal? Porque o quarteto de arbitragem. Mais um cartão. Ele agrediu um jogador do São Raimundo. Me parece que o próprio Belão, depois da expulsão, ou o Juninho. Confere, Rafael. Rafa, quiser trazer os detalhes aí pra gente ficar tá mais não. próximo, fica à vontade. Radio, estou acompanhando aqui de perto, ainda muita confusão. Não consegui entender aqui o porquê da expulsão, mas vou atrás aqui e já trago informação. O Felipe Magno deu um tapa num jogador. Agrediu um jogador do São Raimundo. Me parece ter sido o Belão ou o Juninho. Um dos dois. Foi por esta razão. Agora, quanto mais tempo o Felipe Magnon demorar para sair, maior será o acréscimo, né, Ranil? Ah, sem dúvida. E ali você vendo ali os gandulas ali já preparando o protocolo do próximo então. jogo. Placa de publicidade, que tem a Filuca, que tem a Core Fitness. Perim, Casa e Construção, governo de Roraima, o futuro já chegou, já está ali posicionado. Agora o quarto ato vai subir ali a placa de acréscimo, Rafael. Seu xará também. Só cinco. Mudou nada. Vamos até cinquenta. A faça Guigui lá de trás. Juninho. Dominando, virando o jogo. Anil. Se ele considerar o mais cinco a partir do 45o minuto, vamos ter só mais um. É isso, isso mesmo. Quinha. Até porque, Bernardo, não tem nem mais clima para continuar, né? O placar resolvido. Não mesmo. E não vai mudar nada. O que pode mudar será o São Raimundo marcar mais gols. E tem mexido aí, Rafael. Ricardo Loyola. É isso mesmo. É, o Ricardo Loyola no lugar do Gemerson. Ranyu, só confirmando a expulsão, foi por, uma, por conta de uma agressão no Belão. Ah, então foram os dois expulsos no do mesmo lance lá, né, na mesma treta, né? A equipe do Rio Negro, vinha, Paulo Menezes já faz o break o corte para cima ali da marcação quinha vai se mandando quinha tem velocidade vai levando para a linha de fundo tem dois dentro da área cruzou afasta a defesa lá de trás Juninho dominando levantou a cabeça tocou com o Luan Luan tá com ela já tocou mais no meio quem é que vem cruzou Ela sobra ali na intermediária. O mundão é todo ataque. Tá querendo o quarto. Juninho no cruzamento. Afasta ali o gigante. Manoel ali? É. Só queria fazer uma consideração, Ranhô. Que no meu entendimento, o Belão foi expulso por jogo violento e o Felipe Magno por agressão. O Belão já tinha sido expulso e ele agrediu o Belão, deu um tapa. Hum, tá explicado aí. Luan, na cobrança do corner, na segunda trave, afasta a defesa lá de trás, ela sobra. Vai ajeitar, que é que vem. Faz o cruzamento, Luan. Dominando no peito, faz o corte. Vai tentando sair nessa reta final ali, a equipe do Rio Negro. Para pelo menos não tomar mais um. Yuri, põe no chão. Já toca na ponta. Vai para cima ali da, da marcação. 52. Se quiser já pode terminar, né, Bernardo? Sim. Pediu a bola? Pediu a bola o professor Rodrigo. Fim de jogo aqui no Canarinho, São Raimundo 3, Rio Negro 0. O jogo melhorou muito no segundo tempo, né, Bernardo? E a partir do vigésimo minuto, mais ou menos, melhorou mais ainda, Ranio. Porque o São Raimundo pegou um Rio Negro, a partir desse momento, já cansado com jogadores do São Raimundo novos em campo, logo a partir do intervalo quando ele coloca o Tavinho, já renova um pouco ali o gás no meio-campo. Volta a ter aquela jogada muito efetiva, muito eficiente que o São Raimundo tem a saída com Paulo Menezes na transição com o Tavinho mais adiantado para fazer às vezes até o 1-2 com Alguém que se aproxima, nesse caso, seria com o Rafael Barros. Porque o Reina fez um grande jogo, que deu lugar ao Tavinho. Mas esse grande jogo do Reina não teve resultado. Apesar da performance interessante, o resultado não veio. E com a mudança, o São Raimundo passou a ser aquele time intenso. E eficiente, que é o que faltava. Intensidade tinha, mas eficiência não havia antes das mudanças do Chiquinho Viana. Então, os gols começaram a sair. O jogo ficou leve para o São Raimundo, que estava um tanto quanto acuado, no bom sentido, por falta do gol, não de futebol. E agora. O 3 a 0 acaba sendo resultado justo pelo que apresentaram as duas agremiações em campo. Muito bem. Rafael Lima já já vai trazer alguém aí do São Raimundo para conversar com a gente, né? A equipe do Rio Negro vai ter uma comemoração de aniversário indigesto né, amanhã com essa noite, faz... é. completando aí 49 anos de clube amanhã Mas a festa é o que importa, não é, Ranho? O Rio Negro fez um bom jogo hoje, resistiu e o 3 a 0 não retrata Rafa, Contigo, o que foi Rafa. o domínio do São Raimundo. Agora eu tô aqui com o Rafael Barros, dois gols na partida, Rafael como é que você avalia o seu desempenho, campo pesado, jogo difícil? Cara, é, a dificuldade a gente sabia que ia ter, né? Até pela questão do campo. O adversário contra o São Raimundo sempre vem com, com a vontade a mais. Né? No primeiro tempo a gente teve um pouquinho de dificuldade ali, mas no intervalo o professor Chiquinho conseguiu organizar um pouco mais o time e, e no segundo tempo a gente conseguiu a vitória. E esses, esses três pontos são Raimundo chegar a nove e dá uma tranquilidade para a sequência do campeonato, né? Com certeza, a intenção de, de, de conseguir a vitória era essa, né? Acho que tinha alguns desfalques aí, mas a gente mostrou que é, quem está quem no banco também é, pode render bons frutos, né? Então conseguimos três pontos e graças a Deus estamos é, na ponta da tabela. Tá certo, obrigado. Eu volto agora com o Bernardo e o Raniô. É, Maravilha, e sem perder tempo, já vamos direto então para a escalação aí na sua tela. Da equipe da Associação Esportiva que vem com o número um Bruno, três Sérgio Baiano, 5, Leandro, seis Johnny 9 é o Artilheiro Blazer, 10, Jairinho, 13, Elielton, 15, Matheus Guará, 17, Breno, 28, Matheus Souza e o 29 é o Raí. E esses são os titulares do professor Antônio Carlos. Atlético Roraima Clube vem assim com Gustavo Gaúcho no gol. Jack Chan na lateral direita. 3 Pedro. 4 Jadiel. 6 Alemão. 5 Victor Pitbull. 20 Tafa. 8 André. 9 Joelso. 10 Patrick. 11 Daniel. Esses são os titulares do professor Talisson Assis. Vamos com a arbitragem. A árbitra da Federação Amazonense de Futebol, Eliane Nogueira. Assistente número um Renya Adonai, Assistente 2, Yuri Paiva. Quarto árbitro, Roberval Pereira. Escalada a arbitragem, escalada as equipes. E agora eu passo a bola para ele, Bernardo Silva. Comigo agora, Ranior Almeida. Muito obrigado. Você ligado aqui nos canais interativos nas rede social da nossa TV. A nossa TV Cultura Canal 20.1. Você conosco no arroba TV Cultura, no Facebook, barra TV Cultura Roraima 20.1 e no YouTube TV Cultura RR para mais uma partida do Campeonato Estadual de Futebol. Num oferecimento de governo do Estado. O futuro já chegou. Detran Roraima, no trânsito, escolha a vida, perim em casa e construção. Zapfone 981-0003-63. Também conosco, Tech Tecnologia. Notebooks e tudo em tecnologia. Você pode comprar, inclusive, pelo Zap 3626-7063. Água boa! Desde 2007, o melhor PH e a mais pura da Amazônia. Eu disse: água boa, Alfiber, mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos pelo 40098460. Vai já rolar a bola, mas aqui você tem o melhor do futebol. É, são justamente agora na capital Roraimense, 20 horas e 43 minutos. Vai mexer o time do Atlético Roraima Clube. Primeiro na bola está posicionado o Joelson. Camisa número 9 para dar a saída. A senhora Eliane Nogueira olha para lá, olha para cá, acerta o relógio. Então eu vou dizer para você. Acerte o seu aí, que eu vou arredondar o meu aqui no Estádio Canarinho nas redes sociais da TV Cultura. Sábado ao vivo, a partir das seis da noite. A pita ainda não. Tá por lá, o que, que tá faltando? Agora sim, rolou a bola no gramado castigado do Estádio Canarinho para mais uma partida. A de número 7 do segundo turno do Campeonato Estadual de Futebol 2023. Já vai para o ataque o Atlético Roraima e a bola é jogada para a linha lateral. Leandro mandou para fora. São Raimundo venceu agora há pouco o time do Rio Negro por 3 a 0. Chegando para a cobrança do lateral, o Jack Chan. Não é o artista, mas é o Jack Chan. Mandou lá dentro da grande área do time do Roraima tira de lá o zagueirão alemão este é o campeonato estadual de futebol bola rolada para trás Jadiel abre jogada lá pela direita com Jack Chan time do real tá investido aqui é o Johnny sai com a bola lá vai ele Camisa número 8 às costas. Tá difícil aqui o negócio, hein? Real, trocando bola. Por aqui se quiser, tem para receber o Leandro. Ele prefere jogar na frente procurando o Raí. Tem Raí no Real e tem Raí no São Raimundo, inclusive dois. O Raí, Raí e o Raí Teles. Atlético Roraima, no campo nome, de defesa. Ó, nome de craque, né? Bernardo? Nome de craque. Jack Chan, na cobrança do lateral. Vai tá com o Atlético, aliás, com o Real. Uma jogada, procura uma saída e a bola é que sai de jogo. Arremesso para o Atlético Roraima Clube. Jack Chan na cobrança. Bastante utilizado, não. Ele, o árbitro auxiliar, o quarto árbitro disse que é para o Real já fez a cobrança, número meia dúzia Johnny, chega com tudo, o Daniel do Roraima lá pela direita time do Real, se manda para o campo de ataque com Breno bola mais, a, mais atrás com Matheus Guará, mandou pra frente ó, jogada perigosa, entrou na área vai marcar tempo Bola Na rede É Gol Do Real Raí O da camisa 29 é danadinho Foi ele Que botou lá dentro Eu vi Aos, aos dois minutos Agora três do primeiro tempo Bola na rede Bola na rede! Esta não deu pra você, goleirão Gustavo Gaúcho. Ela foi no fundo da rede, Ranião Almeida. Uma desatenção total ali da defesa do Atlético Roraima Clube, porém, foi muito feliz ali o Raí, né? O craque da camisa número 29 aí que tirou do goleirão e colocou lá para dentro do fundo da rede já colocando a equipe do Real, que quer brigar por esse segundo turno aí na frente do marcador aqui nessa noite, Bernardo. Da saída já dá uma falta pertencente ao time da Associação Esportiva Real para acionar o nosso repórter Rafael, que que só você viu, Rafael? Tô tentando Nada. enxergar aqui quem é que foi Sim, continue Mais uma treta, Rafa? Que Dona é Eliane tá tendo trabalho ali Hein, Rafa? Muita confusão aqui no começo do jogo Ela tá, tá ali tentando levantar o jogador E parece Matheus Souza Que estava caído Sujou a camisa branca Do Real que joga Todo de branco. Easitec, Notebooks e Companhia. Tem uma sempre perto de você. São cinco lojas em Boa Vista. Vou te dar o endereço: na Pedro Rodrigues, 1828, no Messejana. Na Thaíde teve 2785, Liberdade. Presidente Costa e Silva, 938, no São Francisco. Jaime Brasil 108 no Centro e Mário Homem de Melo. Número 2377 No Messejana Isitec É tecnologia para deixar sua vida Mais fácil Da Isitec você compra Até pelo Zapfone 3623 7063 Escanteio, já cobrado Número 17, as costas, manda bola na área Para o time do Real, era o Breno Bola sobra Na intermediária 29 Raí, autor do primeiro gol, aos três minutos, manda bola pra frente, Gustavo Gaúcho, encaixa, procura alguém para jogar, se ele quiser, aqui na direita tem um Jackson, Pre preferiu a bola quebrada, mandou para cima, cai no chão, boa bola, um por baixo, outro, por, outro outro também por baixo e falta para o Real fazer a cobrança, já já, cinco minutos, vou chamar Raniuro Almeida para dizer o que esperar dos outros 40 minutos deste primeiro tempo está 1 a 0 para o Real começou bem e oh, também oh, oh. para ver as nossas redes sociais Bernardo antes aqui trazer os confrontos históricos é uma noite para a equipe do Real diminuir o retrospecto negativo diante da equipe do Atlético Roraima olha são oito jogos uma vitória do Real cinco empates e duas vitórias do Roraima, então vai igualar tudo aqui, rapaz. É, o dia é hoje. Tá bem o Real. lá tocada para Matheus Guará no campo de defesa intermediária do Real. Vai para cima com Matheus Guará procura lá pela direita o Sérgio Baiano. Manda a bola para frente procurando centroavante Blazer domina alemão. Bom jogador esse garotinho. Bola longa para o goleiro Bruno. Tem bola rolando. E quando tem bola rolando, nós estaremos sempre contando para você, uma vez, duas vezes, três vezes por semana nas redes sociais da TV Cultura e uma vez por semana, sábado, sempre às 18 horas do canal 20.1 é ou não é Ranior Almeida isso essa semana né? são três encontros né? meu Deus é hoje hoje a próxima sexta-feira né é. tem um jogo isolado Atlético Roraima volta a campo contra a equipe do São Raimundo o jogo aí, da no luz sábado, né sábado na verdade é, não dá falta o jogo do, é o jogo do blackout é como é que chama blackout blackout boa Detran Roraima Dar aquele abraço especial pro Coronel Álvaro, o diretor, o presidente, e lembrar a você que no trânsito prefira a vida. Desse jeito. É né, o eu... Com certeza. Um abraço, Coronel, torcedor do Coxa Branca, do Curitiba, é, né? Tomou exatamente. uma pauladinha no último domingo em casa, hum... no Couto Pereira. 3 a 0 do Fortaleza do Voivoda. E 3 a 0 para o Fluminense contra o Papão da Curuzu Acabou, no Mangueirão. Né? Acabou. Não, dá pra virar. É só fazer sete. Não, ainda tem tempo ainda? Tem. <laughs> tem sim. Se fizer sete, vira. Sai jogando a Associação Esportiva Real no seu campo de defesa com o jogador Breno. Agora a bola já está lá pela direita com Sérgio Baiano. Lá vai ele. Tocou. Pro Elielton. Procura dentro da roda gigante. Uma boa jogada. Procurando o campo de ataque. Não passa. Agora é o Roraima. Que se ajeita, que se articula. Não foi. Tem um corpo estendido no chão. Quem é, Rafa? Me parece ser o camisa 8, André. Camisa número 8. Do Atlético Roraima André. Ele mesmo. E agora a senhora Eliane Nogueira pede a bola e diz: é sua. Entregou para o número 17, Breno. Que entrega para o número 2, Sérgio Baiano. Recebe a, de volta. A dona Lia aqui mandando um abraço pro Rafael Lima, trazendo as informações lá de baixo. Sensacional! Parabéns! Na beirada. Do gramado com chuva ou com sol? É ele, Rafael Lima. Tava o Atlético Roraima. Jogada boa. filtração No facão entrou na área, subiu a bandeira. Impedimento. O que, que você acha, Renio? Estava não, tava ou não? Tava estava muito, estava muito. Muito. Quem marcou foi o Adonai. O reino de Adonai é este ou é aquele? É aquele. Mas aquele não é aquele. Bola rolando. Campo de defesa do Real. Troca de passes na sua intermediária com o Leandro. Chamou para jogar o Breno. Pé na esquerda na bola, procurando o Blazer. Tira a defesa do Atlético Roraima Clube. Sobra a bola para o número 29, o Raí, que fez o gol aos 3 minutos fez o gol do de número 89 do Campeonato Roraimense de Futebol, edição 2023. Bola parada. Mãos na cintura. O que foi contratado, né, no decorrer do campeonato, né, em andamento. É, lembro que ele jogou a, a semifinal do primeiro turno contra o Grêmio Atlético de Sampaio, não foi tão feliz, mas hoje com poucos minutos de jogo aí, já fez o dele. Jairinho cobrou para Matheus Guará que recebe de volta Se eu começar de novo o Atlético o Associação Esportiva Real, camisa número 10, Jairinho nome de vereador do Rio de Janeiro, lembra dele Raniora Almeida? Ah, nem fala, não, deixa ele é, falar. só o nome Real, partindo para o campo de ataque. Blazer só viu a cor da bola porque ela é branca. Remesso lateral para o Real fazer a cobrança. O Victor Pitbull foi lá e entregou a bola para o jogador do time que joga todo de branco. Sai agora. Atlético Roraima para o campo de ataque. Bola longa. Vai tentar pegar por lá o Daniel era na verdade o Patrick o árbitro marcou falta é isso Raniel para o Roraima na verdade para o Real tá por lá o goleiro Bruno torcida do Real aí em peso né na... sim fazendo zoada aqui próxima que as tribunas né do Canarinho Vai Real. Johnny. Toca boa bola. Recebe de volta agora o número 29, Raí. O homem do gol. Número 15. É o Matheus Guará. Recebe. Toca. Passe curto. Anhô. Confirmar com o Rafa. Tem o número 4 em campo. E na minha lista não há Olha o Real na área. Bola tocada para o Breno e o árbitro. Com o auxílio do seu bandeirinha, marcou impedimento. Ajuda aí, Rafael. Número 4. Sérgio Baiano. Do time do Real. Sérgio Baiano. Então não é 2, é 4. Número 2 tem no Real. Só um instantinho. 2 está no banco. O Éder Miller. Já está resolvido aqui. Rafa. Aqui na minha relação, na que eu vi, pode ser que eu tenha me equivocado. Sérgio Baiano, portanto, é o número 4 para você que está assistindo a partida. Até em Marte. Lá vai o Atlético Roraima. Bola com o número 10, Jairinho. Na direita para o Jack Chan. Mandou na área. Segura firme. O goleiro Bruno sai jogando. Por lá com o Sérgio Baiano. Está no campo de ataque. Toca passe curto. Chega por ali, fecha o espaço. O Victor Pitipo. Tocou de novo. Boa bola para o Breno. Breno está em todos os lugares do campo. Agora é o Atlético Roraima que vai para o campo de ataque. Não foi ainda. Bola fica no bate-rebate, perdida. E acaba sobrando para o Elielton Recebe. Toca mais atrás. Para o Johnny. Olha aí. Vem num carrinho. Tudo certo, tudo limpo. Número 9, Joelson. Bola para ele. Recebeu na entrada da área. Pediu falta. E a senhora Eliane marcou. Bem marcada, Randil? Bem marcada, né? E uma falta ali que vai levar muito perigo. O alemão já perde a bola, né? Bate então, bem. Bate bem. Negócio né? de pegar dali de trivela, né? Sim. E, então vai levar muito perigo ali para o goleirão Bruno. Perim Casa e Construção venha realizar o seu sonho com a gente. Aqui tem hashtag oferta todo dia. Lojas abertas de segunda a sexta, das 8 às 18. E aos sábados, das 8 às 13 horas, tem uma na Capitão Júlio Bezerra, trinta e sete no 31 de março, e outra na São Sebastião, cinquenta e seis com entrada também pela Horácio Mardel de Magalhães, no Tancredo Neves. O WhatsApp 98100363, Eliane já autorizou, chega por ali, o Victor Pitbull vai deixar para o alemão, apontou. Soprou o apito. Lavou o alemão. Pela esquerda da bola. Mandou ver é isso? <laughs> o alemão. O que que eu vou dizer lá em casa alemão? Olha o que ele fez, Daniel. E não, e meteu uma de, de Ronaldinho Gaúcho. Ele olhou pro outro lado. É. Mandou lá na lua. O gestual foi perfeito, mas a execução com um defeito. Sai jogando o real. E a Dona Lia respondeu aqui, ó, tá torcendo pelo mundão. Pelo mundão, é? <laughs> Rapaz! Mas o Maia tá no Real, Dona Lia, Sei que é, é Tá jogando. Dele. Time do Real. Seu campo de defesa com Sérgio Baiano. Abra a jogada. cima da linha divisória do gramado, recebe... Número 28, Matheus. Bate e rebate, não necessariamente nesta ordem. Chega o jogador do Atlético Roraima e chuta a bola para fora TV Cultura, o canal da família Roraimense, todo dia tem programação. Na sua tela de meio-dia às 13 horas tem o Jornal da Cultura. Então você não pode perder com Angélica Santiago e Prena Lorena. Vem o Real. Real domina o jogo, né, Raniô? 17 minutos, Sim. tudo tranquilo, tudo moralizado. Sai jogando Lton. Se apertar, faz mais logo, logo. Com o Matheus Guará. Eles ficam trocando figurinhas ali na intermediária. Galera do Atlético Roraima não aperta. Aí ele chama pra brincadeira lá pela direita o Sérgio Baiano, que chama o Matheus Souza. Boa jogada. Tem na infiltração. O Blazer, mas ele disse. Eu não tenho paletó. Manda para trás. Olha o real na área. A senhora Eliane. Ela marcou o quê? O que, que a senhora marcou, hein, tia? Você entendeu, Rânio? Não, não, Bernardo. Confesso que não. Ela vai ali. O goleirão também cai, o goleirão do Roraima. Al Fiber, mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 4009 quatro 60. Essa não cai, né, Bernardo? Essa eu ia falar que não é o Vasco. Mas não vou. Que é isso, Bernardo? Ah, torcida Vascaína. Isso. Tá entre as grandes, porque é grande. É ou né? E é parceiro da Lusa, né? É, mais ou menos estar o Roberto Dinamite em 89. Cara. É, porque aí o Roberto também já não era, já não era mais Dinamite, e era foi só Roberto. O, o ano que o Sorato arrebentou e o Vasco foi campeão brasileiro daquele ano. Exatamente. O gol do Raí foi o gol de número. Onde estão os números dos gols, Anho? Não sei. Foi o gol de número 5 da Associação Esportiva Real neste segundo turno e o gol de número 89 e do campeonato. Tá bom para você, meu garoto? Uma aqui de comentário, Xalacão. galera chegando firme aqui no arroba tv cultura RR. Ó, galera comenta, né? Bom Agora demais. Agora ele tava com Pode quase trinta pessoas. Comenta aí. E Pode... aqui no YouTube... O Chalacão ranhou 32 minutos do primeiro tempo. Ituano 0, São Paulo 0. Ô, oh, hum, Aí, Xalaco, Xalaco! E o Martins aqui tá dizendo: vou torcer pro Realzão. Meu timão do coração. Tá bem. Da rimou, viu? Show de bola. Lá vai. O Atlético Roraima. A bola ia para o camisa número 11. Daniel foi interceptada. E o jogador alemão, aliás, o jogador Johnny, disse: sai daqui. Mandou para fora. Cobrança de lateral. Jack Chan fez a cobrança, tá dentro da área. Atenção, a jogada é perigosa. Mas a árbitra disse: que o centroavante Joelson fez falta. E marcou. Aqui no arroba TV Cultura RR. O arroba Bebê está pedindo o Juninho. Bota o Juninho para golear, que é Boa. o 22 do Real. Muito bem. Ah, vou mandar um abraço carinhoso, sabe para quem? Para tá a senhora Sulamires. Opa. Olha o Atlético-Roraima, rapaz. Sulamires. Boa jogada do Joelson. Mandou para o centro, para dentro da cozinha do Real. O Atlético Roraima melhorou. Ficou meio atordoado no comecinho do jogo, se entendendo com o gramado, tomou o primeiro gol, mas equilibrou o jogo, Renô. Sim, sim, Bernardo. É capaz até de beliscar um empate aí, né? Tá querendo, né? E a equipe do, do, do Real parece que sentou na vantagem. É muito cedo, né? O Atlético Roraima procurando uma saída. Para o campo de ataque. Não está conseguindo, de onde tira? Chega no chutão. E a torcida do Real vibra. Até com o chutão do adversário. Animadíssima torcida do Real. aqui mais cresce no estado de Roraima. Sábado, seis da noite. Tem lá um caído. Mas sábado, seis da noite, tem quem, Quem joga? Ao vivo. Na tela do canal 20.1. Associação Esportiva Real e Grêmio Atlético Sampaio. Vai é ser o jogo oh, da TV. É, rapaz. O gás que tem uma torcida grande, cara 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 aí. E o Real, né, que é de São Luís, né, Bernardo? Exatamente. Originalmente, sim. Governo do Estado. O futuro já chegou. Então você. Que se liga em uma água boa Desde 2007 O maior pH E a mais pura da Amazônia Eu disse água boa E o Raniô está bebendo uma pH de 7,80, tá? Bão demais Então, mate sua sede Com água boa O Tafarel vai voltar não é aquele, tá, Rânio? Não é goleiro, não. É volante, né? É uhum. volante. Mas quem sai jogando, tem aposta a posta bola. É o Matheus Guará, do Real. Procurou o Johnny, pequenininho. Não achou a bola. Um abraço especial para o meu querido amigo Ivonísio Lacerda. Al ah, Bernardo. Menino. Internet de qualidade, Rafael. A arbitragem pediu para o técnico do Roraima montar, eles colocar um colete, porque a camisa dele é parecida com a uniforme do Real. Ok. E o Blazer. O campo ficou pequeno para ele, recebeu a pressão e perdeu a posse da bola. Fiber conexão de alta velocidade e a mais estável. De Roraima. Pesquise planos e preços pelo zapfone 4009-8460. 24 minutos da etapa primeira, está 1 a 0 para o Real. Gol do Raí, aos três minutos deste primeiro tempo. O governo de Roraima, o futuro já chegou. Bernardo, o Eric Henrique tá lá em Itacoatiara na torcida pelo Jackson. Boa! Itacoatiara no Amazonas. Amazonas. Lá é a terra do. Como é o nome do time de lá, Não sei. Não lembro, mas eu sei. boi Bumbá é Parintins. É, não, nada a ver. Itacoatiara é o. Como é o nome do time de lá? Me ajuda aí, <risos> Alan. <risos> Pinarol. Pronto, falei. Boa. Disputou a série dele. Né? É. Real se manda pro ataque. Boa jogada do número 29, okay. Raí. Ele já fez um e recebeu falta agora. Tá querendo. Tá querendo. Ah, não. A senhora Eliane Nogueira entendeu que ele fez a falta, Ranhô. Ou eu estou vendo tudo ao contrário? Não, não. Ela deu a falta para o Real mesmo. Ah, tá. Deu falta no lateral esquerdo do Real. Que não é o alemão. E Também não é o lateral esquerdo. É o direito. É o artista, né, Renil? O artista é aquele que tem duas braçadeiras. O Jack Chan. Equipe. Médica em campo para atender o jogador do Atlético Roraima Clube. É tempo para você curtir, compartilhar e comentar a live da TV Cultura Perim Casa e Construção. Venha realizar seu sonho com a gente. Na Perim Casa e Construção tem oferta nova todo dia abertas as tuas lojas das 8 às 18 e aos sábados das 8 às 13 horas avar o real chute de longe ela variou soltou ha <laughs> bola na rede go Blazer, blazer, goleirão do Atlético Roraima, Gustavo Gaúcho soltou nos pés do artilheiro e ele mandou no fundo da rede. Esta não deu para você, goleirão Gustavo. Blazer é o pai da criança, foi ele que botou lá dentro. Eu vi, eu vi. E você, Ranior Almeida, qual é o detalhe para a torcida quadricolor? O rebote ali do goleirão ali, o Blazer bem atento, colocou chapando pro fundo do gol ali para fazer o sexto gol dele na competição e encostar aí no Robemar, né? No Hobby gol do Grêmio Atlético Sampaio. Inclusive, podemos ter esse duelo no sábado, né? O Robemar que tem sete gols, e o Blazer agora tem seis. Gol do Blazer, gol do Blazer, gol 90 do campeonato aos 28. 28 minutos da etapa primeira e agora no placar da TV Cultura tá 2 a 0 para o Real. Rafael. Bernardo, o técnico Talson ficou muito irritado com o goleiro Gustavo Gaúcho e já mandou o reserva Índio pro aquecimento. E hum, atrofia a criança, e né, treta, e, e tem uma treta. Opa. Opa! Agressão. Não, apenas um gesto exagerado do jogador do Atlético Roraima. O Sérgio Baiano caiu Mas como ela, se tivera ela, ela colocou a mão no, no, no bolso do, do, do cartão amarelou a vida de quem, Rafael? O 9 do Joelson do Atlético Roraima. Vou confirmar. Tá por ali, argumentando, parlamentando o capitão alemão. Perguntando para ela. Tia, não tô entendendo. O que que aconteceu, hein? Mas ele tá entendendo sim, não é, Andrew? Ele pode não estar gostando. Entreveiro ali, né, do. Jogador do, do Atlético Wilson, Roraima. Encostou. Sérgio Baiano. Quem? Sérgio Baiano? Isso foi entrever ali entre os dois. Sim, e o cartão amarelo foi para. daqui a pouquinho. A bola ah. voltou a rolar. E parou nas mãos do goleiro Bruno do Real. Ele já procura a saída. Chegou por ali o Jack Chan e fez falta. Segurou a camisa do Matheus Souza. Vai tomar cartão amarelo o Jack Chan. Essa eu já conheço. Não tem jeito. Abriu mão de jogar futebol. E a senhora Eliane Nogueira disse para ele: Sabe o que, Raniu? Tome um cartão. Para Rita Maridja. Técnico os Antônio. dois técnicos ali conversando. O Antônio Carlos pedindo para o se baixar a bola e o Thales está valente. Eles estão tentando resolver o conflito Ucrânia-Rússia nesse parlamento à beira do campo já já a bola volta a rolar, mãos na cintura o Leandro para fazer a cobrança mas tem um corpo estendido no chão de quem é Rafael? parece ser do Patrick Patrick só para confirmar os cartões Daniel. do número... Atlético Roraima foi para o Joelson número 9 e para o Jackson número 2 amarelo para o Joelson e na sequência para o artista. Ranio, quantos filmes você assistiu com o protagonismo de Jack Chan? Ah, Jack Chan era fera. Um né? Monstro, né? É, alguns. E a é. bola sumiu? E o jogo é hoje. Gustavo Gaúcho caiu de novo, o goleirão. Meu pro... Deus. Roraima. O João Alves está falando aqui, Ranio. O Real vai brigar pelo título do segundo turno. Tem um vai bom sim. time. Tem. Vai sim. TV Cultura. O canal da família Roraimense. Anio, eu vou dizer para você o seguinte. Aqui no canal 20.1, todo dia de segunda a sexta, 7 às 8 da manhã, bem cedinho, quando eu ainda estou dormindo. Sério? Tem Bom Dia, meu povo, com Júnior de Lima. Quando eu não estou acordado, neste horário, eu estou dormindo. Nossa! Fala Bernardo. nisso. Bernardo! Oi! Vai, Rafa. Parece que não vai dar para o goleirão Gustavo Gaúcho, viu? O Índio vai entrar. Meu Deus! Já preparou o reserva ou está preparando? Não, lembra que o Rafael trouxe a informação que o professor já tinha mandado ele aquecer, que ele ficou bravo hum. com aquele primeiro gol. Era, mas era hashtag chateado. Agora parece Não, que... aí ele mandou o, o Gustavo Gaúcho cair. Cai, cai, que tu vai sair. <laughs> <laughs> Tem... Ranhou o conspirador. Não, Pediu Ô, a Anjô. troca já. Olha o gesto. Só pra complementar aqui, Não dá mais. Agora fica na incógnita, viu? O goleiro índio mas chegou a tirar as luvas. Vai sair. Mas parece que não vai Pronto. dar mesmo. Esse não dá mais rebote para frente da área. Não nesse jogo. Rafael, fica atento quando o Gustavo passar perto aí de você, se, se realmente ele tá lesionado ou se... <laughs> ou se é jabá. Será era aquela primeira hipótese. EasyTech, notebook deixar. e companhia. Tem uma perto de você. Cinco lojas em Boa Vista, Pedro Rodrigues no Messejana, 1828. A Taíde Teve, 2785, liberdade presidente Costa e Silva, 938, São Francisco. Jaime Brasil, 108 no centro. E Mário Homem de Melo, 2377. E tec é tecnologia para a sua vida se tornar mais fácil. Lá vem um real. Bateu duas vezes na bola o mesmo jogador. Bola está dentro da área. Viva! Atenção! Chute na ar. pro gol. Mais um Blaze voltava da posição de impedimento e mesmo assim ainda continuava nela, não é, Ranho? E o Gustavo, o gaúcho, o, o meu amigo Bernardo, continua no sacrifício ali, ou melhor, ele continua em campo. Perfeito. Agora é o Enquanto a... isso, né, e Bernardo, alemão. o alemão ídio, brasileiro, oi, é o Rafael. Reserva. Desculpa. Enquanto isso, o goleiro Mitchu, que é o reserva do Atlético Roraima, continua no aquecimento. Aliás, voltou cerrado ao em Belém Fluminense 3, passando zero. Mesmo placar do Rio de Janeiro. O CRB tá aprontando lá em Curitiba, hein? Tá nada na Bela, esse CRB. Aí. Já ganhou a ida, 1x0 um também. Tá ganhando 47 ainda no primeiro tempo o jogo. Ou é o segundo já, Jô? é São todos os jogos da volta, né? Sim, todos estes jogos. Todos estes, os 8 de amanhã e os 4 de quinta-feira, jogo de volta. Perdeu, já era, dançou. Alemão, com a perna esquerda manquitolando, pediu a tia Eliane Nogueira para sair de campo. Na verdade, ela disse: o senhor tem que sair, depois o senhor dá a volta lá para o meio do campo, veja aquela linha que divide os dois lados e pode voltar. Mas ela já autorizou: ainda não. Tá lá do lado oposto do campo do estádio Canarinho. Água boa! Desde 2007. Maior pH e a mais pura da Amazônia. Eu disse, e vou já beber. Sabe o que, Raniu? Água boa. Equipe. Está tá, abastecida aí, né? Tá bom demais. Toda a equipe da nossa TV Cultura bebendo água boa. Inclusive, Bernardo, ontem eu fui no, no, no supermercado e... Peguei meus dois garrafão lá, tá? De, garrafão naquele é, grandão? De 20 litros, é. Tá é doido, litros de água boa aí. É pra, pra passar tá um preparado cara de... pra ir até pra Ucrânia. Pelo menos duas semanas. Olha na área. Levantou. <laughs> é sempre o um Alemão na bola parada do Atlético Roraima Clube. Mandou na ponta esquerda. Lá vem o Atlético. Chega no, na imprensada na dividida. O Matheus Souza. E a bola se perde em arremesso lateral. Bernardo. Para o Atlético Roraima Clube. Diga, Rafa. A informação que chega aqui do banco do Atlético Roraima é que o goleiro Gustavo Gaúcho tinha, teria sentido uma lesão na coxa. Ok. Lesão na coxa, portanto. E. Substituição. Atlético Roraima na área. E a bola com o goleiro Bruno. Sei que se liga. Na TV Cultura, o jornalismo local aqui tem espaço. Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta, de 12 às 13, com Angélica Santiago e Brena Lorena. E aqui, futebol nas redes sociais. Terça, dois jogos. Sexta, que vai ter um dia 28. Sábado, o das quatro e o das 6 da noite. 18 horas. Olha a bola sobrando. Ao vivo na TV Aberta, canal 20.1. Bola lançada na esquerda. Saiu! Bruno e manda para fora. Fez o simples. Ele disse: "Sai daqui, pelota". Filouca Comunicação Visual. ponto com gelo também estão nesta parada, além de Core Fitness. É uma academia, Arnaldo. É, você rapaz, faz exercício você em fica, academia? Você fica malhado. Malhado? Maradão, é, é. Saradão. sarado Se manda o Real começando mais uma jogada de ataque. Trocando figurinhas depois da linha divisória do gramado. Aqui no meio tem camisa número 5, querendo a pelota. Mas eles trocam passe sempre entre os. 3, 17, 29, 28. Na ponta direita. Lá vai ela. Não foi. Segura. Passa. Pertinho. Pro... Dá mais amplitude. Bola lançada pro Blazer. Chegou na cara do gol. E perdeu o Johnny. Meu Deus. Olha só. Pé na esquerda nela. Mas o mérito é do goleiro do Atlético Roraima Clube. Que acaba de entrar. O Johnny, né, é, que desbancou aí a titularidade do Maia, né? O Maia inclusive começou alguns jogos aí como capitão, o M18, e o Johnny chegou chegando e ocupando o espaço aí nessa lateral direita, Bernardo. Perfeito. Rafael, chegou a ser trocado o goleiro do Atlético Roraima? É, parece que não vai dar mais pro goleirão e também vai ter mais uma substituição. Pois é, então ele ainda não trocou o goleiro. Ainda não. Chamou camisa número 7. Está trocando figurinhas ali. É o Marquinho, o camisa 7, que vai entrar. Camisa 7, Marquinhos. E o 12, que é o goleiro. Está pronto para entrar o goleiro que tem a camisa número 12 no lugar do Gustavo Gaúcho. Agora talvez não dê mais mesmo, né? Mas a Eliane Nogueira está esperando uma definição por parte da comissão técnica do Atlético Roraima. E ele continua. Vai Rapaz, dar um cinco. Ele é resistente, Ele velho. é monstro. Mas o técnico Alisson Gesticula aqui na beirada do campo <laughs> Se der pra ouvir, Rafa Lá vai ela Vai lá na área Sobrou Sobrou viva Para o Tafarel Vai que é sua, Tafarel Atrasou para o Pedro Procura a jogada Armar um contra-ataque Tá difícil Não passa dali Real toma sempre que chega na metade do gramado e volta. Leva a perigo. Uma falta de novo, caído. O Patrick, hein? Na verdade, era o André. Alemão. Lançamento cumprido. Domina no peito dentro da grande área. O atacante do Atlético Roraima toca para trás para o Jack Chan. Recebe. Troca agora para o André. O André procura, acha bem colocado centroavante. Joelson. Já tem amarelo. E a bola vai para escanteio. Para o Atlético Roraima fazer a cobrança aos 41 da etapa inicial. Está 2 a 0. Para o Real. Aí marcou aos 3 e Blaze aos 28. Bernardo. Ninguém quer bater o escanteio. Fala, Rafael. Bota casaco, tira casaco. O técnico Tarisson resolveu segurar mais uma vez a substituição. Perfeito. Daqui a pouco, talvez ele esteja segurando. Para fazer a troca no intervalo. Ranio, faltam três minutos do tempo regulamentar. Ou, ou a raiva Passou. vem e passa né, do, do Gustavo. <laughs> Atlético na área, alemão na cobrança de um escanteio. Mandou no centro da área, ela subiu, chegou firme, sobrou do campo de ataque e o goleirão Bruno vibra como se tivera feito um gol. Olha a vibração dele. Olha a felicidade do goleiro Bruno. E é o um entrosamento, né? Sim. Alemão no escanteio e Jadiel no cabeceio aí é, nessa exatamente. dupla aí que desde o ano passado aí jogaram pelo, jogam pelo tricolor, né? Eles de novo. E o goleiro Bruno caído agora. Como os goleiros estão gostando do chão, hein, Rafael? Exatamente, além dos goleiros dos dois times, a maioria do time do Roraima. Seu Ronaldo, essa turma da lavanderia das equipes vai ter trabalho. Governo de Roraima. O futuro já chegou. Bola na área. Subiu Bruno e mandou para escanteio agora do lado oposto. Só trocou o lado, mas o escanteio continua para o time do Atlético Roraima e o alemão dá a volta e vai bater de lá para cá também. Ele bate daqui para lá. E também bate de lá para cá. E você, para não apanhar, escolha Alfaiber. É mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 4009 8460E. Alfaiber. Alemão agora vai bater de pé na esquerda. Me parece que vai bater a besta. Chega por ali. Camisa número 17 do Atlético Roraima, o Breno. A bola subiu. Subiu e descaiu. Cabeçada. Do André. Opa! O André. O André pegou firme. Ou eu não estou entendendo, Rafael? É quem fez a falta foi o Patrick. Camisa 10 do Roraima. 10. Patrick. Ok. Enquanto Obrigado. ela parou, Bernardo, deixa hum. eu só responder aqui para o Victor Henrique, perguntando quais são os jogos de sábado, né? Manda. Então, a quinta rodada, no sábado, dia 29 de abril, aqui no Canarinho, às 16 horas, Náutico e Progresso. Na rede social, na TV Cultura. E Real e Grêmio Atlético Sampaio, às 18. Na às TV Cultura, canal aberto. 20.1. 20.1. Aí você pode fazer o que quiser. Pode vir para o estádio, porque você tem a TV Cultura na palma da mão. Que é muito mais gostoso assistir o jogo do estádio. 45. Você aposta que ele vai dar quantos minutos de acréscimo, Raniu? Precisa uns 15, uns né? Uns 4. Um abração aqui para ela, Angélica Santiago, aqui acompanhando a gente Grande aqui. Grande Angélica. Aruba. TV Cultura RR. Amanhã de meio-dia às 13, no Jornal da Cultura Roraima. Ela e Brena Lorena, ao vivo. Ah, Ranio acertou, viu? Quatro Enchei. de acréscimo. Quatro minutos ah. a mais. Quando o número quatro, Sérgio, Sérgio Baiano. Baiano, pede para voltar. É quatro para lá, é quatro para cá. Bola no campo de ataque. O Real busca o terceiro gol, mas não acha. Sofreu falta lá. O. Raí. Ao todo o primeiro gol do jogo, logo aos três, quando os times estavam se preparando para entender a partida, o Raí abre o placar. Um rebote no goleiro. Gustavo Gaúcho, que já esteve por sair umas oito vezes, mas continuou em campo. <laughs> e a Tia Eliane está gesticulando lá, dizendo: é aqui. tá tendo trabalho, né? É, tá tendo. Um, dois, três na cobrança. Vem para cá. Número 10 do Real. O Jairinho. A bola foi tocada para ele, mas ele não estava devidamente preparado foi isso aí, para velho. receber o, o brinquedo. Aniol tem criança que na hora de receber o brinquedo estranha e diz eu não quero. <laughs> joga no chão, hein? Mateus Guará, é, joga no chão, se joga no chão. Joga, né? <laughs> Leandro agora, Elielton, bem o real, olha aí, chegou e pegou, Victor Pitibo. Trocou para o Alemão. Levanta. Procurando no comando de ataque o Joelson, que já tem amarelo. Não deu em bola. Sobra ainda pelo lado direito. Agora já no campo de ataque do Real. Blaze. Recua. Procura a bola, já que ela não chega para ele. E troca passes com o Leandro. Agora para o goleiro Bruno. Que toca para o Matheus Guará. Na área. Na zona de calor. Lembra da zona do calor, de calor que eles mostram lá, Ranio no campinho? Sim. No nosso sim. campão aqui dá para ver sem efeito especial. Ah, é verdade, é da favela. É. Leandro sofre falta. Quem cometeu? Tafarel. Vai que é sua. Tafarel. Água boa. Angélica. Beba uma água boa porque desde 2007 é o maior pH e a mais pura. Da Amazônia. Galera da TV Cultura aqui no estádio e lá nos estúdios também bebe água boa. Até o Renio Almeida comprou dois galões bem grandões. 40 litros. 40 litros de água. Eu vou passar lá e pegar um. Porque a água. Tem prazo de validade, Raniu? Terminou. Aos 48. Falta uns segundos aí, tia. Ela acabou antes. Por quê, hein, Renio Almeida? Ela tá cansada que? que ela tá trabalhando demais, né? Não <laughs> tá tendo moleza nesse jogo. É. E a Angélica tá dizendo aqui, tá respondendo você que sim, ela bebe todos os dias. Todos os dias. Água boa. TV Cultura. O canal da família Roraimense. Nossas redes sociais. Arroba TV Cultura RR. Facebook.com.br TV Cultura Roraima 20.1. Youtube. TV Cultura RR. São as nossas redes sociais, você pode curtir, compartilhar e comentar. Senta a Pua, Detran Roraima, Departamento Estadual de Trânsito, aquele abraço para o Coronel Álvaro Duarte, o diretor-presidente do Trânsito Escolha. A vida. Manda, Rafa! Muito bem, Ranion e Bernardo, eu estou aqui com o Blazer, né? Ele marcou o segundo gol do Real, é o vice-artilheiro do campeonato. Eu queria que você avaliasse o desempenho do Real nesse primeiro tempo. É, primeiramente, agradecer a Deus por esse gol muito importante, né? É, o desempenho do time é muito bom, apesar do campo ser um pouco ruim, tá dando dificuldade, mas a gente está conseguindo impor nosso jogo, que é de rodar a bola. Então a gente conseguimos e no primeiro tempo com um placar bom, a gente vai se concentrar para o segundo tempo. Tá certo. Agora é concentrar, como você disse, para o segundo tempo e sair com a vitória, os três pontos, ficar mais tranquilo para o restante da competição. Isso, exatamente. Para ficar mais tranquilo. Mas isso não quer dizer que já está tudo feito, né? A gente está só, só começando. Tá certo. Muito obrigado. Eu volto com vocês. Obrigado, Rafael Blazer, que é camaronês, tá com um português bem ajeitado, hein, Rani? Muito. Muito bom. Muito bem, já já nós vamos para o nosso intervalo, mas antes eu preciso dizer para você que Perim, Casa e Construção é o lugar certo. Para você comprar o seu material. Venha realizar o sonho da sua vida com a gente. Porque na Perim, Casa e Construção, tem hashtag oferta todo dia. Abertas de segunda a sexta, de 8 às 18 e aos sábados das 8 às 13. Loja 1 na Avenida Capitão Júlio Bezerra, 1637, no 31 de março. 2, Avenida São Sebastião, 1756. E também tem uma entrada pela Horácio Mardel de Magalhães. Lá no Tancredo Neves. Atendimento, inclusive pelo WhatsApp. 981-0003-63. É Perim Casa e Construção. Al Fiber Saiu errado. Mais, muito mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo telefone 4009 quatro 00 é ao Fiber, internet de banda larga, tão larga quanto o estado do Amazonas, que é o maior do Brasil. A Anil estava me dizendo aqui, manda essa, então tá mandado. Tech Notebooks e companhia, tem uma sempre perto de você. São cinco lojas em Boa Vista, Pedro Rodrigues. 1828 no Messejana, Ataíde tá Teve, 2785 no Liberdade, Presidente Costa e Silva, 938 no São Francisco, Jaime Brasil, 108 no Centro e Mário Homem de Melo, 2377 no Messejana Tech É tecnologia para deixar sua vida assim, mais fácil. Telefone WhatsApp, 3623706. 3 é Izitec. Fácil. Fala, Rani Almeida. Vamos para o intervalo. Bora para o intervalo. E daqui um pouquinho, nós voltamos com a nossa jornada esportiva aqui do Estádio Canarinho. Até já. Campeonato Roraimense de Futebol Oferecimento: Governo de Roraima. Izitec Perim Casa e Construção. Detran Roraima. Alfaibe. Água Boa. Federação Roraimense de Futebol. Navegue com Al Fiber, a número 1 em um é internet 100% fibra ótica da cidade. Qualidade de conexão e estabilidade para você. Planos residenciais e empresariais com Wi-Fi Mesh incluso. É potência de sinal e cobertura de internet. Assine já, planos a partir de R$ 69,95. Conte também com Al Fiber Store e conheça o nosso mix de melhores produtos. Tudo em informática para você. Smartphones, notebooks, caixas de som, gamers, tablets e muito mais. Inove seu mundo com Al Fiber. Ter um filho é ver nascer o amor. Ouvir e orientar este filho é ver nascer a confiança. Participar da sua educação é ver nascer um cidadão. Uma educação voltada para o bem começa em casa, segue na escola e acompanha seu filho pela vida toda. Juntos, cuidamos do ensino, da segurança e do futuro de nossos filhos. Paz em casa é paz na escola. Governo de Roraima. Atenção no trânsito e também nas dicas do Detran Roraima para você. Proprietários de veículos com final de placa 2, 3 e 4, fiquem atentos às datas de vencimento do IPVA e do licenciamento. Quando você paga o IPVA em dia, os benefícios são para todos, com investimentos nas vias públicas, educação, saúde e outros setores. E você indevita multas e regulariza o seu veículo. No trânsito, escolha a vida Detran Roraima. Olá, eu sou o professor Luiz Paulo, Lupa. Já parou para pensar na qualidade da água que você bebe? Não? A pureza, por exemplo, quanto maior for o pH da água, mais saudável ela será. A minha super lupa vai mostrar o pH delas. Veja, baixo, baixo não. Opa, ah, encontrei. Essa é a mais pura água da Amazônia, água boa. Só ela tem pH de 7.80, rei de flor, índio e bicarbonato. Compare, água tem que ser boa, água boa. Quando a gente muda pra melhor. Casa nova, vida nova, construíram, reformaram. do ao acabamento tudo em só lugar. Na Perim tudo vou encontrar variedade, qualidade, amor pela sua obra. Na Perim tudo vou encontrar variedade, qualidade, Perim, casa e construção. Perim, casa e construção, amor pela sua obra. Perim, casa e construção. Melhor atendimento, as melhores condições de pagamento e a garantia que só a Isitec tem. Estamos de volta aqui no Estádio Canarinho, nas redes sociais da TV Cultura, para você com a partida entre a Associação Esportiva Real e o Atlético Roraima Clube. O jogo está 2 a 0 para o quadricolor Lá de São Luís. E foi assim o jogo, Ranir Almeida. O Blazer marcou aos 28, mas antes, aos três o Raí marcou num rebote naquele gol que até o Felipe, o meu gato, faria. E você? Conta aí para quem está conosco a história deste primeiro tempo. Olha um... Olha, um jogo bem pegado aí nesse primeiro tempo, né? A gente achando ali que o. A equipe do Atlético Roraima ia abaixar a guarda, mas não, né? E você vendo aí alguns lances, né? Do primeiro jogo dessa noite, o São Raimundo venceu a equipe do Rio Negro por 3 a 0, né? E mantendo a invencibilidade é, no campeonato, né, Bernardo? Afinal de contas, não tá 100%, porque empatou um jogo no, no primeiro turno, inclusive contra essa equipe do Real. E e são equipes que vêm para brigar realmente aí pelo título o São Raimundo, pela manutenção e essa equipe do Real tá querendo demais né como a gente está observando alguns internatos aqui falando né que tem um time bom que tem tudo aí para vir para brigar aí por esse segundo turno e, e tá mostrando aqui né é óbvio que a gente cobra quer um, um ímpeto uma intensidade mas não dá né Bernardo então acabou cedendo alguns espaços né, para a equipe do Roraima, só que a equipe do Roraima não soube aproveitar. Mas eu diria que temos um temos um jogo ainda. Bernardo a vaca ainda não deitou, né? Tem todos esses 45 minutos mais o acréscimo aí para a equipe do Roraima beliscar um ponto né, e atrapalhar os planos aí da equipe do Real. Não pode, Ranio. É armazenar aquela informação, inter, interiorizar aquela informação que tem que ganhar São Raimundo, né? Até porque neste campeonato isso nem é necessário, né? Verdade. Porque chegar em segundo e em primeiro vai dar exatamente na mesma coisa ao fim da história do campeonato. Não, e você pode empatar com um São Raimundo é, na final de tudo, se você tiver competência para chegar na final de turno e ganhar dele no, nos pênaltis. E do mesmo jeito na finalíssima. Uhum. Como a gente viu o Náutico fazer isso em 2021, não é isso? Sim, hum, perfeito. Olha, o Iraldo Neto o... tá lá no Maranhão. Oi, e qual assistindo. Cidade? qual cidade, Iraldo? Fala aí pra gente. Ele está acompanhando pelo arroba TV Cultura RR no Instagram. Boa. E tem também, Ranyu, o Facebook. Isso. O endereço é facebook.com.br Cultura 20.1. Perfeito. O, aqui no YouTube, né? youtube.com TV Cultura Roraima. O Marcelo tá falando aqui, vamos alemão. O Gilvan, tô aqui em Pernambuco torcendo pelo Atlético Roraima. E o Chalacão aqui, falando aqui que a Angélica Santiago é uma excelente profissional top de linha. Verdade. Concordo. Lá Acompanha em... o relator. Eu também. Lá em Curitiba, Raniô, o Atlético perdeu o primeiro Xiii... tempo, mas empatou. Opa... Já começou o segundo tempo, tá com dois minutos. Tá desclassificando tá minutos. ainda, né? Foi tá um ficando, tá ficando, sim. Tá passando por enquanto o CRB, o Clube de Regatas Brasil. Seis minutos do segundo tempo lá em Itu, 0x0. Os outros dois jogos de hoje pela Copa do Brasil, Cruzeiro 2x0. Gostou? No Náutico? Não, 2x0. Né? É. E o Paysandu perdeu em casa para o Fluminense, 3x0. É, o São Paulo, não sei, não viu? Ei, lele, é. não, Novidades: é só 46 pontos e pronto. Lá embaixo, por conta do nosso repórter, o Rafael. Ou não tem, Rafael? Bernardo, diga: o Real vem sem nenhuma mudança. Mas aparentemente o goleiro índio finalmente vai entrar no Atlético Roraima. Opa! Aê! É goleiro! <laughs> índio! O índio que ano passado, né, também vestiu a camisa do Atlético Roraima, era titular absoluto, né? Uhum. E o Marquinho, entrou ou não entrou? O que, que falta para o jogo recomeçar, Rafael? Um time, né? Exatamente. O Atlético Roraima aqui só tem os reservas que estão batendo bola ali no cantinho. E o goleiro Índio que estava aquecendo ali do outro lado, mas o restante dos jogadores ainda não voltaram. Será que agora vai trocar, Rânio? Ou o professor Alisson resolveu aquela pendenga com o goleiro Gustavo Gaúcho? Acho que, que vem o um Índio aí, né? Sei não. O Índio é bom goleiro? É bom. Você trocaria? É bom. Sim, sim. Porque logo o Gustavo Gaúcho está caindo bastante. Então ele tá, realmente, ele deve estar tá sentindo alguma coisa. Não tem porque fazer cera mais, né? Entendi. Não há razões. Ô, Bernardo. O goleiro continuar sendo abelha. Fala, Rafael. E vale destacar também que a bronca do técnico Thalisson aqui no, no, nos vestiários foi grande, viu? Deu de ouvir daqui. Foi dura. Roberval Pereira, de posse das duas placas. Olha lá, Ranjur Almeida. Olha aí. E por enquanto, apenas uma das agremiações está com a sua onzena, como diriam os antigos, em campo e assim. A bola não pode rolar, viu, seu Ranir Almeida? Não pode, ele olha ali, ele já tá até pensando em pedir para algum emissário ir lá buscar o Atlético Roraima, né? É. Mas aí eles estão resolvendo as questões burocráticas internas para empatar. Tá só 2 a 0. Dois empata, três vira. É ou não? É? Ah, com certeza. Então Os... eu vou Vai lá. Não, Continue. Manda, Continue. Manda, manda. Então eu vou dizer para você o seguinte, TV Cultura, canal 20.1. O canal da família Roraimense em nossas redes sociais, arroba TV Cultura, no Instagram, facebook.com barra TV Cultura. Roraima, tudo junto, 20.1. Atlântico Roraima voltando, entrando camisas no número 12, o índio. O índio joga futebol. E o camisa número 7, Marquinhos saindo, respectivamente, camisa. Número 1 um, e o 28. Confere, Rafa. O, 20, o 28 eu inventei aqui. Nem tem o 28 em campo. É o 20, né? Tafarel, portanto. Para a entrada do Marquinhos. E o Gustavo Gaúcho cedendo o seu lugar ao goleiro Índio. A bola vai já rolar. Só confirmando, melhor Bernardo, ph. Quem saiu foi o Tafarel, camisa 20. Tafarel, portanto, camisa número 20. Vai mexer o. At... Não é o Atlético. É o Real. Quadricolor. Mexe primeiro na bola, centravante Blaze. O camaronês que fala português melhor do que eu. Será, Rânio? Tem certeza? Não, é... pela entrevista, manda bem demais. Me ultrapassou. Tudo redondinho quando Eliane autoriza e começa o jogo no seu segundo tempo. Mexeu o primeiro time do Real. Já vai pro ataque. Procura o terceiro gol para matar o jogo. É hoje. Real e Roraima. Dois R's, um para lá, outro para cá. Mas tá 2 a 0 para um dos R's, o Real. Tocando bola no seu campo de defesa. Já tomou. Time do Atlético Roraima vai pro ataque. Lá vai ele, bão de bola. O Joelson. Já tem amarelo. Ah, pra, presta atenção no serviço. Agora sim, boa jogada. Perdeu. Breno. Toca pro Blaze. Se, aproxima, se apresenta e recebe de volta. Campo de ataque já. O time do Real. Chegou alemão. Deu combate, tomou o brinquedo lá vai ele. Se quiser aqui pela esquerda, tem o camisa número 10, o Patrick. Caiu, caiu, caiu. Entrou na área. Impedimento marcado e falta Sei reclamada não, hein, pelo Pedro. jogador alemão aqui. Não achei que tava. Não achou o impedimento, Raniu? Não. não, mas pro seu e Adonides que tava, então é, tá. Então tava, né? E o alemão o Alemão esse jogador agudo, né? esse lateral aí que se apresenta bem no ataque. A até então era bom na bola parada, eu tô até agora não entendi o que, que ele quis fazer com aquela bola que ele mandou lá na... Lá no TRE <risos> <risos> Exatamente. O Alemão brasileiro, também conhecido no Atlético Ráima Clube como Severino. Ele é quem faz tudo. No peito do Blazer ela escapuliu. Já vai para o Daniel, dominou. A moça disse, foi falta. Então tá tudo parado, a bola na beiradinha da roda gigante. Lançada para o Patrick, faz o domínio, pé na esquerda, direita agora. Lá vai ele, procurou, não tem ninguém para jogar assim, se apresentou. O centroavante do Atlético Roraima, o Joelson, mandou na área. Mas o Bruno disse... Chá comigo. Pegou, abafou dois minutos. Sei que é cedo, Bernardo. Três minutos, mas até aqui só deu Roraima. Só deu Roraima. Então, é segundo tempo. Professor Talisson é bom de vestiário. Por isso que ele usou todo o tempo do intervalo para corrigir seu time o o e o Blaze reclama falta. um pouco mais, Deu né? um bocadinho a mais. É. Então, é o seguinte. Detran Roraima. Você tá com seus documentos atrasados. Cuidado, hein? Cuidado. Presta atenção. No trânsito. Escolha a vida. E uma das escolhas é não trafegar com documentação do seu veículo vencida. Bola rolando. Lá vai Eliane Nogueira perguntar. O que está acontecendo com a criança que está ao solo? É o Pedro. O jogo tá paralisado. O que que reclama o Pedro? E aí, Rafael? Aparentemente ele está sentindo ali o joelho. O camisa 3, Pedro. Camisa 3, Pedro sentindo o joelho. Chega por ali o camisa número 4. O Jadiel e diz assim: o alemão, bora pro jogo. Que deitado não dá. Quem vive de horizontal é estrada. Perim Casa e Construção. Meu amigo, venha pra cá realizar seu sonho com a gente. Na Peri em Casa e Construção tem hashtag oferta nova todo dia. Lojas abertas das 8 às 18 de segunda a sexta e aos sábados das 8 às 13 horas. Tem uma sempre perto de você. Uma delas na Júlio Bezerra, 1637 no 31 de março e a outra na Avenida São Sebastião, 1756, com uma entrada pela Horácio Bardel de Magalhães, no bairro Tancredo Neves. Atendimento pelo Zap 981000363 e a bola nas mãos do Bruno goleirão do Real. Ameaça o Joelson não vai nela. Está jogando com Elielton pela lateral esquerda do time do Real. Nesse segundo tempo nada até a torcida do Real sentiu viu. Sim. Esse abatimento aí dos jogadores, né? Que poderiam querer mais fazer logo o terceiro, caçar uma maneira logo de matar a partida. Mas tá dando uma sobrevida aí pro Atlético Roraima. E uma boa informação para quem não torce para o Atlético Paranaense, particularmente para quem torce contra, Ranio. Olhei pro seu computador, fiquei feliz também. O VAR anulou <laughs> o gol do furacão. E lá vai o Blazer. É o Real que se manda pro campo de ataque. Chega no corte, o Pedro. E manda a bola para fora. Ele disse: o jogo é de campeonato, então eu vou jogar a bola pro mato. E vocês estão perseguindo, você e o Chalaco. Ainda não deram o plantão de quem fez gol na Copa do Brasil. É, foi o tricolor. <laughs> Aí em Tu São Paulo abre o placar. Tá um a zero para o tricolor do Morumba. Quem vai para? Rapaz, só deu o Atlético de Roraima, entrou na área. Jogada é perigosa. Pode marcar, pode ah. sair agora. Se okay. caiu, se jogou, Joel não sei só... Replay. Ah, vamos ver no replay. Confira comigo. No re... Nada. Segundo eu, né? Tem e um segundo você. Não, Bé? Tem um toque, não. Não vi. O Daniel reclama sem ser sindicalista. E o Thalisson vai à loucura lá, aqui lá, na frente de, um de novo. Bora lá. O replay de novo. É, e eu continuo com a mesma opinião de antes. Lá vai ele de novo. Dobrou o joelho. Caiu e segundo eu, nada a marcar. Gol do Atlético Paranaense de novo, Aniel. Agora valeu. Vamos aguardar, né? <laughs> tem vá, lá tem vá, é, né? Lá tem vá. Um abraço, professor Cadu Castilho. Que amanhã, é. né? Ele e a garotada do Leão, né? Do é. Sub-17, tem um desafio importantíssimo, né? É, Pela Copa bom. do Brasil, segunda fase. Bora, Leão! Eu vou assistir. Pagando ingresso dessa vez. Ali. Ah, amanhã eu tô, tô aqui como torcedor também. Eu também. Hashtag, vamos, Leão! Lateral cobrado para o Atlético Roraima, bola da área para ninguém. Eu cobrei os dois falaram. Bernardo aqui e o Chalacão também, é. comentando aqui no, no chat do YouTube. No chat do YouTube. Tô chateado porque o Cruzeiro ganhou o jogo. <laughs> o Atlético Roraima. Boa jogada. Cabeça do Berobim. Entrou na área. Rapaz, que garotinho, bom de bola. Mas perdeu. Blazer. Jogando, Atlético Roraima Perdeu a parada, já é o Real que vai pro campo de ataque Chegou firme por aqui O Jack Chan Andava meio sumido, né, Raniu tá, tá sumido o Jack Chan é... Opa Tá tenso aí O que que a... é Que a Eliane marcou ali O que que aconteceu ali, Raniu Nada, Não, né? O Talisson tá revoltado Tá brigando, tá reclamando Tá dizendo, tia, me ajuda aí, ô. Oh. E ela foi lá e disse: bora jogar. É lateral para o alemão. Roberto Val Pereira chamou Eliane e disse: nada a marcar. E o alemão não gostou, tá bravo, Realmente o alemão tá bravo, porque o arremesso é para o time do Real. Bora lá. Mateus Souza fez a cobrança, tira, procura o campo de ataque o Real que neste segundo tempo ainda não conhece e chutou de longe. É, Aquele mesmo que fez aos três, agora chutou de longe. E o índio aceitou, Raí, Raí. O da camisa 29 é danadinho. Foi ele que mandou para dentro e esta não deu para você, goleirão índio. Colaborou, hein, Ranjô? Ai, índio, índio... Rapaz, ele, o comentarista aqui encheu a bola aqui na hora que ele entrar, né? Falando aqui do, do, do bom retrospecto é dele que, aqui do é bom, ano passado é alface. E é, é alface, por, porque, poxa, <laughs> oh, índio. Aí, de longe, foi feliz no, no chute ali, mas o índio deu aquela aceitada, hein? É, e o professor isso vai loucura, né, Rafael? Primeiro com o goleiro Gustavo Gaúcho e agora com o índio, né? Exatamente, Raniu. O, o, o Thalisson aqui tá pra ficar doido. Ele ficou muito bravo também com o quarto árbitro, né? Segundo ele, quem tá apitando o jogo é o quarto árbitro. Além disso, ainda teve a zica com os goleiros. Meu Deus! Aos nove minutos do segundo tempo, agora tá 3 a 0 para o Real. Vitória garantida, Haniel? A vaca deitou, né? Vamos ser sincero. embora o Real, o Real foi um jogo também né, de inteligência, chamou o Atlético Roraima para o seu campo e aí foi resolver. Deu a bola nos primeiros ah. minutos, né? Agora e acho tem... que vai expulsar o professor Thales, hein, Rafael? Bora lá. Agora o que, que vai rolar por ali? Amarelo somente. Cartão Amarado. amarelo para o Thales. O que, que ele reclama tanto, hein, Rafael? A reclamação dele é que o quarto árbitro é que teria que estaria tomando as decisões da arbitragem. O Tálisson no lance o Atlético Roraima reclamou uma falta e a Eliane consultou o Roberval que disse que não houve, né, Janio? E esta é a razão da irritação do Tálisson, mas é do jogo, né? É, é, ele tá acho que já era para ter sido expulso que ele falou é. horrores ali né? é só o, a gesticulação dele alemão na bola pé na esquerda mandou na área pode sair agora do Atlético Roraima. não saiu a bola já sobra é para o Atlético roraima que está por ali ainda com Daniel recebe domina ponta direita mandou para o centro do campo para o Joelson recebeu mandou na mais aguda no facão ali mas não deu em nada sobra de novo lá com Daniel, fez um salseiro, mas entregou a bola para o time do Real sair jogando. Lá pelo lado direito do ataque do Roraima. Agora no bate-rebate, o Jackson chutou a bola no jogador do Real, que reclama, mas a árbitra disse: "Vamos era jogar". Tem pergunta para você aqui no chat para mim. Aqui Pode. no youtube.com TV Cultura RR O Chalacão perguntando Pergunta pro Bernardo se a portuguesa ainda existe Que é isso <laughs> Ô Xalaco Tá na marginal do Tietê Em São Paulo no bairro do Pari, Rapaz que nos Ainda zague. bem que Bernardo. não O canindé. Exatamente Bola em jogo O Atlético Roraima que procura diminuir Tá 3 a 0 para o Real e jogou na bola. Time do Atlético Roraima. Meio que desandou. Rafael. O Real está planejando a sua primeira mudança, tá? Ele está pronto aqui para entrar. Vou só confirmar. É o Camisa 11, Lucas Capixaba. Lucas Capixaba, vamos acompanhar. Quem vai sair para o Lucas. A bola segue no campo de ataque do Roraima. A tônica do segundo tempo inteiro. Despacha alemão. Procura o Daniel. Lado esquerdo. Da defesa do Real. Mas não progride, né, Raniel? Não, não, não tem progressão. Não, não tem. Tem domínio. Mais um caído, Rafael. Quem não tá caído patente. é o camisa 8, o André. É o André. Ele se chocou com o alemão aqui e acabou sentindo. Lucas Capixaba, se prepara. Bernardo, o, o nosso jogo. seguidor, o nosso internauta aí da TV Cultura, ele pode observar. É, eu achei, estou achando estranho esse uniforme do Real que não tem uma numeração, nem no calção, nem na camisa na parte da frente. Difícil pra gente que trabalha com transmissão, né? Eu imagino, Raniu, com uma boa dose de certeza para o campeonato do ano que vem, esses reparos necessários, com detalhes de numeração, vão ser corrigidos. Amém. Cadê o mosquito? Tá perguntando aqui. Mosquito? É. O... Vai entrar. Não sei que horas. Perim, Casa e Construção. A sua espera. É, lá embaixo tem mosquito que ninguém acaba. Portanto, venha realizar o seu sonho com a gente. Aqui tem hashtag oferta todo dia. Lojas abertas de segunda a sexta, das 8 às 18, e aos sábados, das 8 às 13. Capitão Júlio Bezerra, 1637, no 31 de março. E Avenida São Sebastião, 1756. E Horácio Martel de Magalhães, no bairro Tancredo Neves. É a mesma loja, Ranio. É que se você for pela rua que eu morava, você entra. E se você for pela rua que eu não morava. Você entra também. Legal. Bernardo, tá, tá bem, tá bem localizado. Oi. Além do Lucas Manda, Capixaba, rapaz. o Eduardo vai entrar também. O Eduardo. Qual é a camisa do Eduardo? O Eduardo é o camisa 26. 26. É Eduardo. Vamos acompanhar quem são aqueles que deixarão o gramado do estádio Canarinho. Um parece ser o Patrick. É o Patrick ou é o André? Esse que está andando aqui, acompanhado da auxiliar. É o André. Técnica ou da equipe médica do Atlético Roraima? Número 11, Lucas Capixaba. Para a saída do Breno com a 17. É isso, Rafael? E Exatamente. E saiu o Jairinho J... para entrar o Eduardo. Jairinho. Jairinho, dar seu lugar para o Eduardo. Portanto, duas substituições no time da Associação Esportiva Real. TV Cultura, canal 20.1, o canal da família Roraimense. Nossas redes sociais no Instagram arroba tv cultura rr no Facebook.com/barra tv cultura Roraima 20.1 um, e no YouTube é tv cultura rr bola em jogo no campo de ataque o Atlético Roraima chega tira a defesa do Real por aqui fresquinho camisa número 28 camisa limpa rapaz Bernardo Eduardo. oi o camisa, o camisa 21, Vitor Pérez do Atlético Roraima, está se aprontando para entrar também. Vitor Pérez vem aí. Boa. Melhorar o Atlético Roraima, que está no ataque. Pela ponta esquerda. Faz a jogada ali. Bola para o Marquinhos. Recebeu. Cima da linha. E ela sai pela linha de fundo. Já era o Alemão. Mandou para dentro da grande área. tá fora já. É o Joelson, fez o domínio, cumpridão, mas perdeu a parada. Despacha dali, chega o Blazer para joga jogada. Foi o alemão, deu combate. Na verdade, era o Vitor Pitbull. Blazer na dividida. Mais um caído. E é, de novo, o André. Oh, Coragem André. do André de trombar com... Um ele, blazer, viu? ele é brabo. É, um tanque. Tanque de guerra, é. né, seu Ronaldo? Caminhão tanque. Jesus. EasyTech, Notebooks e Companhia. Tem uma loja sempre perto de você. São cinco em Boa Vista. Para todo lado: Pedro Rodrigues, 1828 do Messejana. A de Teve, 2785 Liberdade. Presidente Costa e Silva. 938 no São Francisco, Jaime Brasil 108 no Centro e Mário Homem de Melo 2377 no Messejana. Isitec é tecnologia para deixar sua vida mais fácil. Telefone e WhatsApp 3623 7063. Parece que o André não vai poder o é sério, continuar, hein? Entrando o pessoal ali da ambulância, é. né, da equipe Bernardo. A equipe de paramédicos. Oi, Rafael. Parece ser um problema no braço esquerdo do André. Hum. Na dividida que é. ele teve com, com o alemão, ele já havia sentido. Agora, novamente. Com o Blazer, na verdade. É que um com Blazer, que é o próprio Blazer, e outro de camiseta, né, Ranil? Você já dirigiu esse carro? Já. É bom, Já. né? bom. E caro. <risos> o <laughs> Tô... Aldair Júnior, aqui no arroba TV Cultura RR, coloca o Marcos Vinícius, é o meio campo do Real. Ótimo Ora jogador. Lá. Antônio Carlos, coloca <laughs> quem, Renan? O Marcos Vinícius. Marcos Vinícius. Tá pedindo aqui ao Aldair. Equipe médica em campo, água boa, desde 2007 o maior pH e a mais pura da Amazônia. Você pode encontrar água boa em qualquer supermercado grande, pequeno, médio, minúsculo, nano. Tem água boa. Está revoltado ali o, o André? É. Não quer ajuda? Não diz ai, que os paramédicos é. sair fora. André, não é assim, André. Calma aí, garotinho. Ô, oh, ô, oh, Rafael. Joga uma água boa para ele. Para ele refrescar esfriar a cabeça. Só tá com precisando. água boa. <laughs> tá precisando. Pra ficar para ficar mais calma. Para se hidratar. É, né? Fiber, Mais velocidade e estabilidade. Pesquise planos e preços pelo Zapfone 4009 8460 é Alfiber. Internet de altíssima velocidade, igual supersônico, Ranio né? Alto e veloz. Olha, é doido, né? é verdade. Jogo parado. E aqui no canal 20.1 todo dia de segunda a sexta, 7 da manhã começa e 8 termina. É desse jeito. Bom dia, meu povo, com Júnior de Lima. E ao meio-dia, na hora do almoço, você tem na TV Cultura, sabe o quê? Jornal Cultura Roraima. Sabe com quem? Angélica Santiago e Brena Lorena. É todo dia, chova ou faça sol, das 12 às 13. Jornal. Opa! Segura! Da Cultura Roraima. Desse jeito, com a Angélica Santiago e Brena Lorena. E bola rolando. Lado Ch esquerdo. Xalaco bate Xalaco. primeiro e depois faz um carinho. Ele tá falando aqui, o Bernardo Silva, ah. o narrador da, da bola na rede. Bola na rede! E diz aqui que quando foi lá em São Paulo, conheceu o Canindé, que é um estádio lindo, por sinal. Dizendo aqui. Xalacão. O famoso bate-a-sopra. Tá bom, já lá. Associação Portuguesa de Desportos, ou Desportos, se você preferir. O time mais lindo do mundo, diria eu mesmo. É ou não é, Anil? É isso. É isso. É sobre isso. Valeu o gol do Atlético, do Atlético Paranaense. Tá um a um e o Ituano continua perdendo. Bola dentro da área, tira a defesa do Real. Agora Blaze. Manda a bola, procurando alguém. Encontra o Pedro, do Atlético Roraima. No campo de defesa. Agora sim, bola longa. É para o jogador Eduardo vai Ele entrou na área, não entrou. Ah, Passe que visão de jogo ali do, sim. do Raí, né? O Raí, grande jogador. Tá num dia inspirado, né, Raniu? Dia que depois das seis da noite, passa a ser noite. O xalacão que diz o seguinte: quero dar meus parabéns para as excelentes transmissões que a TV Cultura vem fazendo, toda a sua equipe de excelentes profissionais. Beleza? Canal 20.1, o canal da família Roraimense, quando temos mais um corpo estendido no chão. Eliane Nogueira vai lá e pergunta: do que se trata, menino? Mas ele não respondeu absolutamente nada. É ou não é, Rafael? Mãos na cabeça Eliane tira parte do suor uma noite agradabilíssima aqui na capital horaimense a mais setentrional do Brasil longe de tudo é o Nernio. É isso, a única acima da linha do Equador, né? Perto apenas do cantar. 27 quilômetros Desse jeito aí, meu garoto. <risos> Galera, <risos> gosta Filuca Comunicação Visual. Lá você encontra tudo para se comunicar visualmente. É Filuca. Ponto com gelo. Aquela casa que vende gelo e tem um urso como garoto propaganda Core fitness um Bernardo polar, né? É, um urso polar. Quer ficar bombadão parecido com o Raniel Almeida? É Core Fitness desse jeito. A vai o Real. Rapaz, o Eduardo é danado, hein Raniel. Ele entrou não, como parecido com o Blazer. Com o Blazer, pronto. Rafael. A vontade, Rafael. Ao vivo. Bernardo, o, Diga. o camisa 21, Vitor Pérez, finalmente vai entrar no lugar do Daniel, camisa 11. Vitor Pérez para a saída de Daniel, número 11. Pronto, também saindo o número 9. Já saiu, agora número 9 do time do Real para a entrada do 22. Duas alterações. No real, hein, Rafa? Exatamente. Tá saindo o camisa 9 Blaze e o camisa 6 Dione. E entrando o Maia 18 e o camisa 22 de Juninho. 22 de Juninho, no lugar do atacante Blaze. Camisa 9, que marcou o segundo gol do Real aos 28 minutos. Repete o nome do 22, por favor, Rafael. Camisa 22 do Real Juninho. Juninho. Teve Juninho no primeiro jogo também, né, Ranil? Teve. Que entrou no segundo tempo. Juninho não necessariamente é um Júnior pequeno, né? Pode ser um Júnior grandão. E Juninho. Detran Roraima, Departamento Estadual de Trânsito. No trânsito, escolha a vida. Gente. Está chovendo. Então, antes de sair de casa, verifique se o seu limpador de para-brisa está funcionando e se tem água no reservatório, né, Ranil? Isso é importante, né? Calibração também. Calibrar os pneus, pneus. Que, inclusive, é uma recomendação dos fabricantes que seja feita a calibração a cada sete dias. Calibrar não é encher o pneu, é calibrar mesmo. Continue, Ranior Almeida, sobre trânsito Que você é bom no volante Ah, peguei carona contigo Sério? E você comigo também Mas você ficou meio nervosinho não, eu não. Eu... Ah, tá. <laughs> A bola está rolando você aqui abafa. abafa o caso Mandar um abraço carinhoso Especial pro nosso querido coronel Álvaro Duarte O diretor-presidente Do Detran Roraima Que tem atendimento, Ranior no shopping agora. Se você for no shopping, este aqui ou aquele outro lá, me ajuda aí no pátio. Resolve resolve é. algumas broncas lá. É, né? Resolve, resolve. Boa. É. Ou então amanhã cedo. É até bom, né, Bernardo? Porque o pessoal não. Tumultua só a sede ali, né? É. Tem, tem vários tem locais vários de lugares. atendimentos, né? Isso é importante. Exatamente. Você pode ir também lá no bairro Senador Hélio Campos. Na casa do Olha o Atlético Roraima dentro da área, jogada perigosa com o Patrick. É escanteio. Adivinha quem vai bater para o Atlético Roraima. Alemão. <laughs> Alemão é o dono da bola. E o mais lúcido jogador do Atlético Roraima, não é, Ranil? Sim, sem dúvida. É. Aquele abraço para o meu querido amigo Ivonísio Lacerda Júnior. Pé na esquerda na bola, mandou na área. Subiu, desceu. Quem pega? Ninguém. Mas tá por lá o Pedro. Faz o domínio. Tenta achar um espaço, chuta no adversário e é mais um escanteio para o Atlético Roraima fazer a cobrança. TV Cultura canal 20.1, sábado das 18 até a hora que acabar, tem futebol ao vivo em canal aberto. TV Cultura, o canal da família Roraimense demora um pouquinho porque o alemão tem que sair da lateral esquerda para ir à ponta direita fazer aquela diagonal completa ranhou, para fazer a cobrança do tiro esquinado lá vem ela quem sabe agora vai ou não mandou bola na área barrasteira quase baixa passou por ele tumulto saiu mas a o bandeira René Adonai disse que não então, não saiu. Mandou pro campo de ataque do Real. Procurando e achando apenas por aqui o Jadiel. Que atrasa. O que o Jadiel quis fazer, né? É, eu tô pensando até agora. E como tá de dizer, sabe para ele, sabe o que pra ele, Janhou? O Jadiel. Não é assim, né? <laughs> pelas barbas do profeta. Jack Chan cobra lateral. Tava assumido ele. Também a bola não vai para lá e ele não vai atrás da criança. Opa, voltava da posição de impedimento, hein, Ranil? O Raí. Mas a, a árbitra disse que não. Marcou foi uma falta pro real Que não é o Madrid. É o Madrid. Hoje tomou uma lapadinha. Que é falta para a cobrança do Atlético Roraima Clube negativo, é para o Real, é contra o Atlético apenas dois homens formando o biombo, vai para ela muito longe não, não consigo perceber quem é, mandou de perna direita, bola na área, jogada perigosa um sobe, outro também, tira a defesa do Atlético Corame, e é aí escanteio cabeceou meio para trás né e mandou para escanteio Antônio Carlos o ex Antônio Pequeno ou continua pequeno? Não, é Antônio Carlos. Antônio Carlos, pronto. Profissional é outro patamar. tá por ali, dando orientações, mas satisfeito com o 3x0 aos 32 minutos da etapa final. Eduardo na cobrança, mandou na área, jogada perigosa, chega de cabeça e manda para fora em tiro de meta para... A camisa... Do André tá irreconhecível, né? Verdade. Lá e... em Curitiba, o jogo tá indo para os pênaltis. O Atlético virou o jogo. Tá falando aqui o Xalacão e tá dizendo aqui Bernardo Silva, o homem da van e o Maia joga bem. Joga bem. Bernardo, ah. já a idade tá chegando, né? Sim. E a lateral é muito puxada. Não já seria bom ele pensar em... no meio, no volante ali? É uma alternativa, né? Estou lembrando aqui do Lothar Mateus, né, o alemão Sim. aí de quatro, quatro Copas do quatro Mundo. Copas. Ele foi ficando mais velho e foi recuando, né? Terminou uhum. na zaga. O problema de alguns jogadores, senhor, que não é o caso do Maia, é que quando eles chegam em determinados times, eles chegam com muita autoridade e se impõem de tal forma que esquecem o futebol. E aí não dá, né? Futebol, toda vida vai ser jogado, como está jogando o Atlético Roraima, buscando uma saída, procurando o gol. Agora, quem sabe, não vai. Chega o Eduardo, faz o domínio, Tira dali, procura alguém na profundidade, a bola se perde pela linha lateral. O próprio Eduardo já vem para fazer a cobrança. O Thaleson dá orientações ali. Que não surgiram efeito ainda. Eduardo outra vez. Chegou firme no combate. O Victor Pitipo. E o Eduardo cobra lateral. Mais uma vez. Lateral, lateral, né, Ranil? Esse Eduardo. É, isso mesmo. Lateral, lateral, lateral. Lateral direito. E tá bem servido de laterais, né? A Sim. Do real, né? Ele é, o Tom. Bem servido. Tem uma defesa muito coesa, né? Muito consistente. O time do Real. Bem entrosado. Bola pro Maia. O M18. Tá meio perdidão ali. Mas agora é quem vem para o ataque. Procurava Rafael. uma saída. O Rafael. Sua vez, garotinho. Vai entrar no Real Camisa 2. Éder. Éder. Lembra de algum Éder Raniel Almeida? Éder, aquele do Atlético Mineiro, né? Que tirava a bola do Mineirão num chute. Pensei que você ia falar. Éder Militão. Só complementando, Sim. o Éder vai entrar no lugar do Matheus Souza. Mateus Camisa Souza, 28. 28, dando lugar pro Éder. Camisa <laughs> número 2. Processada a alteração. E o Real volta a ter. 11 homens em campo, alemão. Cobra falta, longa, procurando o Jack Chan lá pela ponta direita. Lá vai ele, faz a jogada. Manda a bola na área. Fácil para o Bruno. Recebe. Tenta fazer jogada o Victor Pitbull. Bola vai para trás um pouquinho. Agora é o Real que se manda para o campo de ataque. Chega de qualquer forma o Patrick. Dá um chutão e vibra. Chutão, vibração. 3 a 0 contra. Tá boa a vida, né, Ranil? Eu já tenho o meu melhor em campo, Bernardo. Já? Quem? Rai. Rai. Pelos dois gols e pela essa entrega dele Sim. em campo, né? Pela lucidez, né? Sim. Não é só o gol, tá um pouco só a entrega, muito lúcido. Sérgio Baiano. Faz o corrupio, olha pra lá, procura alguém, jogadinha na contramão, perigosa, recebe de novo, pé na direita, manda a bola pra frente. Mas tirou a defesa do Atlético Roraiba. Lateral para o Éder. Já cobrado para o Sérgio Baiano. 36. 3 a 0 Real. Recebe. Domina o Elton Tocou de volta para o Johnny. Agora sim, jogado em profundidade procurando o Éder. tá frio ainda. Não deu em bola. Mas o alemão... Não é o alemão. Mandou pra fora. Já cobrado o lateral. Matheus. Recebe de volta. É o Matheus Guará. Que toca. Para o garotinho Leandro. Atrasa pro goleiro Bruno. Está jogando com o Sérgio Baiano. Real vence a partida. 3 a 0. Número 22 do Atlético Roraima, à beira do gramado. Daqui a pouquinho o Rafael traz a informação. Toca a bola, time do Real. Procurando uma saída. O Atlético Roraima fechou os acessos. E o domínio do Real não se traduz em mais gols, né, Ranil? Não, é. não, não, não. É. Tá meio Tá cozinhando o galo, né? Para falar a verdade, né? Deixa o Roraima tem um pouquinho de esperança, mas está cozinhando o galo. É, ainda naquele galo assunto tá, aí tá do. O galo tá perdendo para o São Paulo, lá em Itu. Sim, continua. Mais um caído. Jadiel. O, o, a, voltando na Voltando aquele assunto lá da jogador quando fica mais velho para ir recuando, o Chalaco aqui lembra do Leandro, né? O grande lateral direito do Flamengo dos anos 80, que no final da carreira ele foi para a zaga, né? A zaga central na época foi o melhor lateral que eu já vi jogar. Eu vou, tô nessa aí com o Chalaco. Não também vi, mas tive acesso de, de ver alguns lances deles no YouTube, né? Vi alguns, inclusive, jogando no Albertão, lá em Teresina, ah, mas é o Leandro isso. está no seleto grupo dos incomparáveis. E, e como pessoa também, né? Um, um cara Sobe. muito justo, né? Ele Sim. deixou de jogar a Copa do Mundo, que fizeram a injustiça lá com o Renato, né? Renato Galo. O Renato Gaúcho pulou o muro e tava errado. Não, tava errado, só que aí tinha mais gente. Aí o Tele só puniu o Renato, não foi isso? Aí o Leandro chamado, disse: não, não vou. Chamado bode expiatório. É. Pegou o Renatão, como bode expiatório, o Leandro disse: também não vou. Talvez tenha se arrependido, né? Era a Copa dele. Bernardo. Bola rolando. 39. Que dá para esperar desses mais 10 minutos, pelo menos, Ranil? Rafael, vamos lá com o Rafa. Primeiro, Rafael. O goleiro índio saiu meio estabanado aí, acho que acabou pisando em falso, está sentindo agora. Mais um problema de goleiro na partida. Meu Deus. Goleiro índio. Dá para dizer que ele é o homem do terceiro gol, Ranil? Ah, ele contribuiu bastante aí né, daquela bola entrar, viu? É. Ai, ai. Por que? Porque eu tô achando que. Pensando em ele ser o homem do terceiro gol. Porque começaram dois goleiros. <laughs> e ele substituiu o titular, então ele é o terceiro goleiro é no jogo. Boa, é boa. por isso, gente. Calma. Não, e tomou o terceiro também. Também tomou o terceiro gol do jogo. Entendeu, Rafael? Exatamente. O goleirinho de acabou Perfeito. vacilando aí no terceiro gol. E agora. E agora parece ter lesionado, né? É. Tomara que não seja mais uma substituição. Atlético Roraima ainda pode fazer. Né, Rafael? Só fez três até agora. Pode fazer mais duas. Entretanto, Exatamente. só pode parar o jogo mais uma vez. Será que tem Nesse um momento... terceiro goleiro? Nesse momento tem dois jogadores aquecentos. Boa. E parece que vai ter mesmo substituição. Hum. Vamos ver quem sai e quem entra. O jornalismo local tem espaço aqui na Cultura. Jornal da Cultura Roraima, de segunda a sexta, de 12 às 13, com Angélica Santiago, a garota que gosta de beber água boa. E Brena Lorena que também gosta, né, Rânio? Inclusive o Xalacão tá elogiando aqui as duas, né, que são excelentes profissionais. Verdade. Acompanho Boa jogada. O também. Nessa. Concordo. Leandro fez uma grande jogada, trocou para o Eder. Recebe o Éder, tenta driblar o primeiro, não consegue. Atrasa a jogada para o número 10, Mas... Patrick, que deu um passe de calcanhar. E agora o nosso querido Marquinhos sofreu falta bem marcada pela senhora árbitra Eliane Nogueira. Nesse elenco do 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 Roraima do ano passado, surgiu Carlinho Souza, né? Hoje muito Sim. bem, até titular. Titularíssimo. Né? Do, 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 do do São Raimundo não tem um grande valor, né Bernardo? Assim, esse ano que se destaca Alemão. Não, o Alemão já tava, né? Já é. não é tão menino, né? Uhum. Não, de novos, no, no Roraima não. Mas o melhor jogador, disparado. Eu diria que ali numa seleção do campeonato, ele entraria, ele entra para mim como número dois, Anil. Primeiro, Paulo, o Paulo Benezes. Ao Paulo. E o segundo, o Alemão. Fazendo um grande campeonato até aqui, né? Sim. Que tem um detalhe no caso do alemão, no Atlético de Roraima, ele é o dono da bola, não do time. Isso ajuda, né? Você se destacar, porque todas as bolas, especialmente aquelas paradas, são suas. Mas fora, fora a bola parada, ele também é bom com a bola em movimento. 43 3 a 0. Eu também acho que o Roraima quer que acabe o jogo logo. Acaba, pelo amor de Deus. É ou não é, Raniu? É, é, acho que não sou o Roraima, né? É. <laughs> Meu Deus. Depois esse Ranil disse que eu é que sou. Ele também é. Fim de papo na cidade paulista, onde tudo é grande. São Paulo ganhou, Ranil. 1x0, um goleada! Agora é trabalhar para não cair. No Brasileirão. 45 pontos garante. Nem sempre. Tiro de meta ou é a cobrança de uma infração para o Atlético Roraima? Bola em jogo. Recebeu por aqui o Eduardo. Ele entrou e tomou conta da lateral direita. Chalapão, para o já. Baiano. Se despedindo por aqui, Bernardo, dando boa noite aqui a todos. Que Deus acompanhe todos nós, né, no caminho de casa. Amém, Chalacão. Muito obrigado. Do Canarinho para o Alvorada. Bola parada. Mas a posse é do Atlético Roraima, quando o Roberval Pereira, aos 44, já está ali desenhando na plaquinha. E o Rafael está de olho para quando ela subir. Ele dizer mais cinco? Ou você acha que ele vai dizer mais menos, Raniol? Três. Que é isso? Será só Sérgio de novo? Só de goleiro caído teve uns, teve uns teve dez. Mais cinco. Mais não, olha. Aí. Mas é pensando. Aê, Rafael, na vontade de para casa logo. Sérgio né? Baiano tem Boedere. Toca para ele, recebe de volta. Pé na esquerda, à direita agora. Toca. Para o Leandro. Lá vai o garotinho. Na verdade era o Matheus Guara. Lado esquerdo. Câmbio de ataque agora para o Maia. Maia toca de cabeça. E o zagueiro Jack Chan, Lateral direito. Bota para fora. Lançamento longo. Para quem? Vamos ver quem pega. O Éder. Mas antes ela ultrapassou a linha que demarca o gramado e o auxiliar marcou lateral é o alemão até a lateral ele que cobra Renio ora bola em jogo senão não acaba hoje pela a cobrança do lateral tira de novo o jogador do Atlético Roraima e manda a bola para fora TV Cultura Canal 20.1, o canal da família Roraimense. Sérgio Baiano. Tocou para lá. Encontrou o Elielton para o Maia. Para ninguém. Ah, sim. Para alguém, sim. Para o Matheus Guará. Agora para o Sérgio Baiano. Vai perder aí, hein, Sérgio? Presta atenção no serviço. Tocou bola longa. É para o da 26. É o Eduardo. bom de bola. Entrou descansado e tomou conta do jogo. Passou também a também que é remanescente né, da temporada, temporada passada. De 22, né? Éder cobrou lateral para o Matheus Guará, recebeu, foi duro, foi firme. O Victor Pitbull ganhou na primeira, perdeu na segunda. E a árbitra assinalou falta e deu o cartão amarelo para quem, Rafa? Chega o Maia. Veio lá. Tem movimentação, hein, Rafael. Exatamente, Bernardo vai entrar o camisa 22 do Atlético Roraima, Thiago. Thiago Paiva. E saiu o camisa 10, Patrick. Tiago Paiva. Saiu o Patrick, lutou muito. Muito mesmo. Maia, cobra de perna e abraçado, esquerda. Né? Sim. Pelo, pelo professor Tales. Boa. Teve um grande jogo. Fez uma, teve uma grande entrega, né? Foi uma batalha. É, pessoal do. Bernardo. Do Roraima. Oi. O Leru Índio sentindo se novamente. Meu Deus. Mas agora pode acabar. 48 dos cinco a mais que ela. Acrescentou, já se passaram três. E é difícil que algo ainda aconteça neste jogo. Segundo a minha crença. E de, e de acordo com aquilo que você acredita, Renio? Cadê? -o? Vambora. É tiro de meta. Quem vai cobrar? Alemão. Pé na esquerda na bola. Manda ela para frente, procura alguém que queira o brinquedo. Despacha a defesa do Real. Chega firme o Victor Pitibu e manda para fora. É arremesso para o Leandro, cobrou para trás, para o Matheus Guará. Toca pro o Sérgio Baiano. Daí para o goleiro Bruno. Tem o Baiano por aqui. Tem também o Matheus Guará. Ele preferiu o Guará. Que toca. Encontrou o Eduardo e recebeu de volta. Agora para o goleiro Bruno. Olha para cá, olha para lá e toca para o Éder, que recebe, e domina. Quando apita Eliane Dogueira determinando fim de papo. Fim de jogo Real 3, Atlético Roraima 0. Dois jogos de 3 a 0, hein, Rânio? Ganhando os favoritos. Isso. No primeiro, o São Raimundo teve dificuldades, só resolveu, só conseguiu marcar no segundo tempo, mas o segundo jogo foi de mando total do Real. É, hoje foi a noite dos times do grupo, da chave B, né? Então. Estão empatado, empatados, não, né? O São Raimundo tem um jogo a, a mais, não é isso, Bernardo? São Raimundo, sim. Foi a 9 e o Real foi a 6, né? É, num contexto, o São Raimundo tem um jogo a mais e no outro tem um jogo a menos. Isso mesmo. Mas o então, que vale são os jogos já disputados. Então vamos lá com. Já já a gente vai com o Rafael. É... Beleza. Ok. É. Então, próxima rodada, gente. Sábado, dia 29, Náutico e Progresso às 16 horas. Tá bom? Em todas as redes sociais da TV Cultura. E aí, um jogo de fundo na TV aberta e também em todas as redes sociais, às 18 horas. Associação Esportiva Real contra o Grêmio Atlético Sampaio. Jogo bom Dois times. É que. Aspiram muita coisa, né, Runio? Sim, é, O gás é, precisa equipes. da vitória e o Real também, até para não deixarem o São Raimundo descolar de muito, né? Exato, e pode ser duas equipes que no final das contas briguem ponto a ponto por uma possível segunda colocação aí, que vale vaga, né? Sim. O São Raimundo já garantiu e se for campeão do, do segundo turno, vai sobrar só a briga pelo vice-campeonato. A Isso. família do Matheus Guará, estamos todos assistindo em Guarabira, Paraíba. Na Paraíba. Então tá explicado aqui porque Guará. Guará, né? Guará de Eu Guarabira. Eu achava que era alguma coisa a ver com o Lobo Guará, não, mas é por é, conta de É, com Lobo Guará ou Guarabira. com Guará né? É. é também. É, é também. A Anne Silva, Viva Real, a Anne que estava aqui é, vibrando a cada gol aqui no arroba TV Cultura RR. Boa. Então é isso, Rafael. Fica à vontade, Rafael. Tá se posicionando lá. E, de novo, é, próximo sábado, quatro da tarde, Náutico e Progresso. E às seis, às 18 horas, Real e Grêmio Atlético Sampaio, o jogo da TV aberta. Para você aqui no canal 20.1 TV Cultura. O canal da família Roraimense. Nossas redes sociais. Arroba TV Cultura RR no Instagram. No Facebook é facebook.com.br TV Cultura 20.1. TV Cultura Roraima 20.1 no YouTube. É TV Cultura RR. Ok? Então, você fica à vontade para nos seguir, compartilhar e comentar. Está à disposição, Rafael. Já já o Rafael chama a gente, Bernardo. Está se posicionando lá, está ajustando tudo. A gente vai falar ali com o Raí daqui a pouquinho. E é isso mesmo. Isso, perfeito. E é isso que. E é isso. Olha, é. o resumo dessa rodada tudo que for de notícia, tudo que é de notícia importante, ó, o jornalismo local tem espaço é aqui, ó, Jornal da Cultura. Então amanhã, vamos, vamos lá embaixo com o Rafael Lima. Tá contigo, Rafa? Muito bem, Bernardo, Rony, eu tô aqui com o Raí, que foi o craque do jogo, né? Fez dois gols. Raí, boa noite, parabéns pela vitória. Quero que você me conte como é que você vê essa vitória do Real, importante seis pontos para classificação. Ah, é como eu, eu venho citando a cada jogo, que a gente tem que mostrar a intensidade que o nosso time tem e o jeito que o nosso time joga, né? Que isso faz mudar o jogo e faz mudar o, o, o campeonato também, entendeu? Eu vejo como uma confiança, a gente a cada jogo fazendo isso que a gente fez hoje, a gente vai ganhar confiança e, e com isso, com a confiança, a gente vai ganhando jogos que é muito importante para a competição e para o nosso time. Esse foi o seu quarto jogo e finalmente saiu os seus gols e veio logo dois, né? Como é que você vê os seus gols no jogo de hoje? Sim, sim, graças a Deus por é, ser feliz ali nas finalizações e pude fazer dois gols. Isso é graças primeiramente a Deus, ao senhor, por, por estar me proporcionando momentos como esse. E segundo a, a todos que torcem por mim, a, ao time, à minha família. E o que eu ressalto mais não é nem os gols, né, nem o individual é a coletividade que o nosso time tem. E a gente colocando essa coletividade em campo, todo jogo a gente vai, vai ser feliz como hoje. Tá certo? Muito obrigado. Eu volto com você, Bernardo. Ok, Rafael. Muito obrigado pela sua participação. Obrigado também aos internautas que estiveram conosco nesta jornada esportiva que teve um patrocínio. Sabe de quem, Ranio? Sabe de quem? De, de Roraima, de Departamento Estadual de Trânsito, no Trânsito Escolha. A vida, a vida. Pé em casa e construção. Duas lojas para atender você ainda melhor. Atendimento pelo WhatsApp é 98100363. Easy Tech, notebooks e companhia. Uma loja sempre perto de você. O Zapfone 36237063. Água boa. A melhor água. Desde 2007, o maior pH e a mais pura da Amazônia é a água boa All Fiber, mais velocidade e estabilidade, pesquise planos e preços pelo zapfone 40098460, senhor É isso aí, Bernardo Silva. Vamos ficando por aqui, né? Sempre agradecendo a audiência e lembrando que a TV Cultura Roraima é a casa do, do futebol Campeonato roraimense. roraimense, exatamente. Show de bola. Um abraço para todo mundo, boa noite, e até sexta, quando teremos a nossa próxima jornada esportiva aqui do Estádio Canarinho. Campeonato Roraimense de Futebol, Oferecimento! Governo de Roraima, Easy Tech, Perim Casa e Construção, Detran Roraima, Alfaibe. Água Boa, Federação Roraimense de Futebol.